Então, Momento. boa noite a todos e bem-vindos a mais uma tertúlia organizada pela coligação Largada Juntos Somos Coimbra. Estamos mais digitais do que nunca, é um facto. A pandemia trouxe as empresas, a educação, a saúde, a cultura, enfim, para o mundo digital. Mas também expôs as fragilidades, as desigualdades no acesso ao digital e esta é uma problemática perturbante. Por outro lado, outras questões se levantam. Se é claro que o digital traz desenvolvimento para as comunidades, também é conhecida a preocupação com a cibersegurança e programas de literacia digital e desenvolvimento de competências digitais serão fundamentais. A digitalização possui um potencial sem precedentes para as nossas comunidades. As smart cities são o passo e o sucesso para que uma cidade se torne realmente inteligente. Reside na importância de todos os seus habitantes. E o design inclusivo é outra das ferramentas para um concelho verdadeiramente acessível e inclusivo. Para abordarmos estas temáticas, contamos com um ilustre painel de convidados, desde logo Luís Borges Gouveia, professor catedrático, investigador no grupo Cultura Digital do CIDSEM da Universidade do Porto. Especialista em ciências da computação e da informação, é autor de diversos livros e artigos na área da transição digital e da sociedade da informação. Cristina Rodrigues, advogada, tem um mestrado em ciências jurídico-empresariais e duas pós-graduações, uma em direito animal e outra em gestão de território, com especialização em ambiente e recursos naturais. É deputada à Assembleia da República e tem trazido ao debate, entre outros temas, os direitos das mulheres e das crianças e a questão da violência nas suas várias formas. Paula Telles, engenheira civil, planeamento do território, pós-graduada em estratégias e metodologias da gestão urbanística e mestre em planeamento e projeto do ambiente urbano, com tese de mestrado sobre os territórios sociais da mobilidade. Pioneira em Portugal em mobilidade urbana inclusiva, tornando-se consultora autárquica nesta área em dezenas de municípios. Então, muito boa noite a todos. Começaria pelo Sr. Professor Luís Borges Gouveia. Muito obrigada por aceitar este nosso convite e nos ajudar a pensar estas temáticas. Pergunto qual será então, enfim, a importância da inclusão digital, sobretudo dos grupos mais vulneráveis, para o desenvolvimento de uma comunidade e que medidas locais poderemos promover para que o digital passe a ser uma prática e as desigualdades que teimam em persistir atenuem cada vez mais. Senhor professor, dava-lhe Ok, então o então, convite. obrigado pelo convite. Eu espero poder aportar mais-valia aqui com um conjunto de reflexões que eu utilizei, uns slides, não é? Que é para ficar com memória futura, que depois podem ser disponibilizados. Que é, eu se calhar começaria por uma posição panfletária, no mínimo, mas que no contexto atual com a inclusão digital e considerando o digital, portanto, mais do que a inclusão, os problemas da inclusão no digital, estamos todos vulneráveis. Portanto, estamos todos, de alguma forma, expostos. E dessa forma, eventualmente, a frase que eu gostaria de partilhar era esta, portanto, que o manifesto: sem cuidar de todos, não conseguimos cuidar dos que mais precisam. Há que assegurar, numa lógica pós-pandémica, um mundo em que, de alguma forma, nós conseguimos assegurar que temos os recursos e a capacidade e o recurso suficiente para, de forma coletiva e com valores partilhados, podermos fazer aquilo que muitas vezes é feito de forma assimétrica, com resultados que muitas vezes não são ou sustentáveis, ou duradouros, ou até, e o que é mais grave, efetivos, não é? Portanto, é essa, a forma que eu gostava de, cortar. Um dos aspectos interessantes, e para começar, há pouco tempo, no contexto da Comissão Europeia, não é? Porque agora, baseado nesta nova, proposta bélica da bazuca,
Muito do nosso racional vai ser à volta da União Europeia, portanto, vai ser formatado com esse sentido. Existe esta máxima que é a inclusão digital é um esforço para assegurar que todos podem contribuir e também beneficiar com a economia digital e a sociedade digital. Isto é, está já muito de acordo com a ideia do que mais do que ajudar uns poucos que estão numa condição assimétrica, é criar as bases e as fundações para que todos possam, de forma fortalecida, partilhar e criar as comunidades que se protegem coletivamente. E, portanto, essa é uma mudança, inclusivamente, na doutrina daquilo que é a lógica de sustentabilidade que está a atravessar a Europa, mesmo com preocupações de segurança e defesa, que depois, mais tarde, podemos ver. Isso é colocado em prática, de algum modo, de formas que nós conhecemos, através das tecnologias assistidas, das tecnologias de apoio, das competências e das competências digitais e da inclusão social que nós depois também, portanto, é aquela parte mais visível, porque também é aquela parte que atenta algumas das assimetrias que são produzidas na nossa sociedade, não é? Eventualmente, desde as questões de apoio a pessoas com necessidades especiais, e hoje em dia eu lembro que muito daquilo que é o alargamento das necessidades especiais tem uma dimensão cognitiva maior. A inteligência artificial vem transmitir, por exemplo, pelo acesso do ponto de vista de extensores cognitivos, a uma nova ideia daquilo que são as necessidades especiais, mesmo para aquilo que seriam as pessoas comuns até há pouco tempo. Portanto, perceber que o mundo está a adquirir uma dimensão, uma velocidade e uma posição que o torna diferente. Aliás, esse mundo, que há uma frase muito conhecida, que é o VUCA, não é? Que é volátil, incerto, complexo e ambíguo, é uma espécie de contexto quase de introdução económica, mas hoje em dia nós já estamos num mundo que já não é VUCA, é BANI. E BANI tem a ver já com uma preocupação muito grande do ponto de vista do indivíduo e precisamente das fragilidades do indivíduo, que é um mundo que é frágil na sua constituição, portanto, a nossa posição é cada vez mais frágil. Nós vemos esta história da pandemia, causa grande ansiedade, todos nós somos vítimas, estamos a chegar a um ponto de ruptura com estes 2 anos de pandemia que se vê nas nossas interações e relações profissionais. E não é linear, portanto, há aqui muita coisa que não é linear, não é? Portanto, a vários níveis, e de certa forma é muito difícil de compreender entre todos. E, portanto, mais do que VUCA, do que aquelas questões que era VUCA, o que é BANI. Portanto, é uma mudança interessante. E há um conjunto de desafios, eu aqui coligi alguns que me parecem interessantes, é que, dada a crescente sofisticação e complexidade no uso e exploração digital, todos somos vulneráveis. Este é o primeiro ponto e é o ponto de partida. E mesmo aqueles que até há pouco tempo tinham uma capacidade de autonomia e uma margem de conhecimento e de domínio de um espaço que lhes era protegido, hoje em dia não acontece, não é? Portanto, nós, nas nossas casas, nós refugiamos do vírus nas nossas casas e deixamos entrar nas nossas casas, até pela sistematização nos quartos dos nossos filhos, todo um conjunto de portas de entradas que alteraram significativamente os limites do nosso forte e da nossa capacidade de controlar o que acontece no nosso espaço e no nosso tempo. Porquê? Porque eles são cada vez mais de mediação digital e, portanto, elásticos, sendo o tempo muito mais difícil e muito maior do que a nossa capacidade humana de o trabalhar, assim como os espaços. E esse é um aspecto novo. Portanto, há aqui um conjunto de questões que se colocam e para as quais as comunidades são importantes e críticas para fazer essa resposta. Isto é, nenhum de nós isoladamente o consegue fazer, mesmo ao nível familiar, do núcleo familiar, tem que ser ao nível coletivo. E talvez estes 3 tipos de respostas, que em sucessão têm uma necessidade de serem desenhadas e concebidas no contexto local, já vamos ver isso, mas é que medidas locais podem incluir o digital no dia-a-dia de todos,
como se pode promover para que o digital passe a ser uma prática comum e como lidar com as desigualdades que são inevitáveis. Isto aqui é um aspecto interessante, é que nós identificávamos um conjunto de vulnerabilidades e até as tipificávamos. Hoje em dia nós temos que injetar um potencial de desigualdade que é para sobrevivermos. Quer dizer, então, que nós estamos a criar novas desigualdades, tornando-nos a todos vulneráveis. E aqui é uma lógica diferenciada, muito, muito curiosa, e que expõe ainda mais aqueles que não têm ou não estão aparelhados com as competências necessárias. Logo, é crucial o design, considerando o contexto local, porque nós, em termos locais, temos que perceber aquilo que faz a diferença, que é o potencial humano, que é local, elaborar em conformidade com essas pessoas, porque as pessoas na região, a Pedrolha, na região de Coimbra, propriamente, em todas as áreas circundantes, ou até as diferentes populações que vivem a cidade, que habitam a cidade, que trabalham a cidade, bem, nos diferentes setores, desde a saúde à universidade a outros setores, são, obviamente, ou possuem um conjunto de parques e de interações que podem ser potenciadas e auxiliar os restantes. E, portanto, é essa, e que são diferentes de outras cidades que se colocam. Portanto, não há aqui um fato ou uma ideia geral que possa servir aí. Portanto, esse potencial humano é o primeiro passo. Depois, investir em plataformas digitais, isto é, em formas de fazer confluir esse potencial, nas infraestruturas que têm a ver com acesso à informação, com as diferentes formas. Depois podemos falar do 5G, que eu acho que é uma coisa crucial, bem mais crucial do que a priori se poderia pensar, e da formação que as pessoas precisam, mas a formação que as pessoas pedem, não é a formação que nós queremos dar às pessoas na nossa maior sapiência. E depois, um investimento em gestão da informação, que isso é muito responsabilidade da pública e das lideranças políticas. Isto é, que informação é que nós disponibilizamos, como a disponibilizamos e como facilitamos a vida às pessoas, não é? Portanto, é aqui uma mudança. Aqui, de alguma forma, nós temos algumas mudanças interessantes que se colocam. Eu só acrescentaria mais duas coisas e depois deixaria para uma discussão, que eu penso que será mais interessante dessa forma. Obviamente, o contexto da economia e da sociedade digital, que é o contexto da que a União Europeia falou sobre o que é a inclusão social no século XXI, em 2021, portanto, para onde eles despejam massivamente o dinheiro, é, estas são as regras do jogo, não é? E que é baseada em conhecimento, é organizada em rede, portanto, cada indivíduo faz parte de um todo que é o nós, portanto, cada vez mais nós somos a nossa capacidade comum, que é sujeita, não é só à mudança, hoje em dia a mudança tem três eixos e, portanto, tem os 6 graus de liberdade, tem uma movimentação muito mais complexa, que é: existem variações, apesar de todos estarmos tipificados, eu próprio tenho humores e tenho mais capacidade em algum tempo. Existem mudanças, portanto, todos nós estamos disponíveis para mudar e somos diversos, não é? O que não é necessariamente mau, há uma grande diversidade, uma muito maior diversidade. E, portanto, nós temos que ter até uma disponibilidade para a diversidade e para acomodar a diversidade completamente diferente. Ora, variações, diversidade e mudança exige, obviamente, desde logo, uma capacidade de adaptação, também de flexibilidade e da famosíssima inovação. Depois também podemos falar sobre inovação social e alguns aspectos interessantes que se podem tomar a esse nível. As competências digitais, porque muito destas formas, se não forem mediadas digital, o espaço e tempo da sua ocorrência não tem empuxo económico, isto é, não é sustentável do ponto de vista económico para ser feita, nem em tempo útil para acomodar toda esta complexidade. Logo, essa operação mediada pelo digital, por plataformas digitais, sobre as quais nós podemos ter controle político, isto é, controle de capacidade dos dados associados e, portanto, regular os fluxos de dados e informação, permitir o acesso ao digital com infraestruturas e serviços, mais uma vez, garantir a gestão da informação para facilitar o uso e a exploração do digital pela oferta de informação, mas sempre com um foco nas pessoas. Isso quer dizer que nós temos que
de comunhar, não é? Comunicação significa comungar, não é? Portanto, todos nós temos muitos motivos para pensar diferente e temos é que negociar alguma coisa que possamos fazer em conjunto, que é para fazer, não é? Portanto, para passar do acho para o penso e do penso para a realização, e normalmente isso exige conhecimento e exige comunhão de esforço. Ora, a questão do conhecimento vem pela formação, a questão da unificação de direção vem muito pela comunhão, pela capacidade de comunicação, não é? Por exemplo, nas cidades digitais, durante muito tempo, a rubrica comunicação não fazia parte do processo produtivo da criação de uma partilha de valores, e isso faz com que depois, por mais sofisticados, por mais interessantes sejam os serviços, eles não sejam utilizados de alguma forma. Um aspecto importante, e é o único conceito que eu gostava de partilhar, é o da transformação digital. É muito falado, há uma diferença muito grande. É o terceiro nível do ponto de vista daquilo que é a literacia digital, e que pode ser melhor percebido através destes três conceitos, que é o conceito de digitação, que é quando pegamos naquilo que é analógico, existe no mundo e o passamos para o digital, um PDF, não é? Portanto, é um livro, fica nesse formato. É alguma coisa sem muito sal, é uma fotografia que depois eventualmente podemos manipular aí. Depois temos a digitalização, que é algo que já é criado digitalmente em primeiro lugar, sem uma contraparte física, e hoje em dia nós fazemos isso com as fotografias digitais, não é? É por isso que tiramos tantas que depois nem sabemos criar uma sequência ou uma estrutura delas. A transformação digital, por sua parte, já é um nível superior de sublimação, não é? Portanto, isto é uma espécie, vamos acrescentando, a água vai fervendo, serve de transformar analógico em digital, depois de criar o digital em primeiro lugar, com mais dificuldade entre uma contraparte analógica, e depois a transformação digital, que é novas práticas e comportamentos que já não podem ser emulados sem essa fusão do analógico digital, e que de alguma forma nos trazem a emergência de novos comportamentos, de novas formas de estar que são complexas. E as competências associadas com o uso e a exploração do digital têm muito a ver hoje em dia com a transformação digital. O que é que nós podemos fazer de diferente e de inovador, que é para lidar com estas novas áreas, limite, e com a emergência de novas formas de fazer. Saber o que fazer com o digital, quando fazer e quais as questões a colocar e qual a informação crítica para isso acontecer, não é? E esse é um aspecto que acaba por levar esta minha, aqui é o segundo mote, não é? Que as pessoas em conjunto são a tecnologia. Isto requer, não é? Portanto, e esta era aqui a minha mensagem: visão, liderança e conhecimento de território. Portanto, por mais que uma pessoa tenha a visão, se não existir capacidade executiva de liderança e também conhecimento, ou seja, estas coisas têm que ser feitas de forma endógena pelas comunidades do local com conhecimento. E, portanto, sem conhecimento não há ação, sem liderança não há capacidade precisamente de comungar e de comunicar e de executar em conjunto, e sem uma visão, normalmente depois as coisas são inconsequentes, não é? Ocorrem, foram uma boa experiência, mas esquecem-se com a névoa dos tempos, não é? Portanto, essa grande maravilha que os seres humanos têm, que é viverem no seu tempo, não é? Ora, para terminar, e este é mesmo o último, eu gostava de partilhar aquilo a que eu chamo um paradoxo digital, que é: quanto mais crítica é a resposta rápida e eficaz ao digital, e nós vamos ter que viver com isto. Isto é um grande desafio para as regiões, para as comunidades e ao nível global dos blocos. Portanto, isto também podemos depois falar disso ao nível. Qual é o papel de cada território nas suas diferentes dimensões e agregações, mas mais evoluído e sofisticado é o ecossistema digital, portanto, nós não nos podemos fechar disso. Mais eficiente tem que ser o uso do talento disponível, e que não é o melhor do mundo, é aquele que está disponível, não é? Portanto, e nós temos de jogar a equipa com a estratégia, independentemente do talento que temos, não é? Isto não querendo fazer nenhuma analogia com o futebol, não vamos por aí. Mas, eventualmente, o indivíduo vale pelo talento potencial que tem quando utilizado em conjunto. Logo, a importância das pessoas e da contribuição de cada um é maior. E esse é um paradoxo do digital. Ou seja, as pessoas que temos, mas são as que temos, com os talentos que querem desenvolver e que ponham ao serviço e que existem efetivamente, não é desejos, é capacidades concretas. Aquilo que eles podem é
dar-nos em conjunto uma capacidade coletiva de execução. Não é? Isso chama-se gestão do conhecimento. Gerir a atitude e a disponibilidade tem muito a ver com a comunicação e com a partilha de valores. E gerir o tempo livre é libertar e responsabilizar as pessoas. E esta é, quanto a mim, a mensagem mais interessante de inclusão que eu gostava de partilhar. Depois podemos falar em concreto como é que isto pode ser, nos diferentes grupos de pessoas, pode constituir-se. E porque só assim, quando tivermos uma comunidade forte, é que depois se pode respeitar e cuidar das pessoas, não é? Que é, confesso, uma das coisas tristes que se vê em Portugal é que nós temos pouco hábito de fazer elogio das pessoas e de cuidar das pessoas. Portanto, e isso depois acaba por, em termos da comunidade, lhe retirar força e coesão, estrutura coletiva. Portanto, é esse o ponto. Eu espero que tenha servido de alguma contribuição, mas este era de alguma forma aquilo que eu gostava de partilhar com todos. Obrigado. Muito obrigada, professora Luís Borges Gouveia. Muito obrigada pelas partilhas de conhecimento. É sempre um prazer ouvi-lo, efetivamente. E também pela partilha das medidas que nos lançou, destes desafios que nos deixou aqui. Falou que realmente as pessoas são o mais importante, falou da formação, falou da competência, das competências digitais. Senhora Deputada Cristina Rodrigues, agradecemos desde já muito também a sua disponibilidade para estar aqui connosco. Conhecendo as suas intervenções na área dos direitos e da violência, e sabendo que no mundo digital sentimos liberdade, e é de facto um sítio de liberdade, deixamos, tal como também diria o Sr. Professor Luís Borges Gouveia, deixamos migalhas atrás de nós. E este é um mundo cheio de algoritmos, para além também de que é utilizado por diversos tipos de pessoas peritas em persuasão. E isso poderá constituir realmente um problema enorme de segurança. Falando da formação, portanto, a literacia digital tem, em termos de cibersegurança, um papel fundamental. Que medidas poderão ser implementadas em termos locais para combater, prevenir a insegurança e a violação dos direitos no mundo digital? Senhora Deputada. Bom, quero começar por agradecer o convite, cumprimentar todas as pessoas que estão a assistir e também aqui os colegas de painel. Quero dar-vos os parabéns pela iniciativa e, obviamente, por abordarem estes temas que são, de facto, muito atuais e muito oportunos. Eu não preparei propriamente uma apresentação, reuni algumas ideias que gostava de partilhar convosco, que não serão exclusivamente sobre cyberbullying e assédio que as mulheres sofrem online. Portanto, isso também é uma componente, mas daquilo que eu julgo que é algo que é maior e que tem a ver com a questão da violência contra as mulheres. E, portanto, isto é um tema complexo, e é difícil abordar só uma questão em particular. Por isso, eu vou fazer uma espécie de introdução e depois vou falar um pouco mais da questão, do online e, por fim, dou a ideia de duas ou três propostas que eu acho que seriam importantes ao nível autárquico serem acauteladas. E, portanto, começar dizendo desde logo que estamos perante uma questão cultural. Gostemos ou não, temos que admitir que temos que abandonar aqui esta sociedade ou esta ideia de sociedade machista que se manifesta nas mais diversas formas, desde a violência doméstica, à violação, ao assédio online ou sem ser online, às menores oportunidades para as mulheres, às diferenças salariais e, portanto, tudo isto levará o seu tempo a desaparecer. No entanto, é evidente que iniciativas como esta, alterações legislativas, campanhas de sensibilização poderão e deverão, acho que devemos fazer mesmo tudo para acelerar este processo. Eu gostava de começar, e porque acho que isto reflete a sociedade civil, por aquilo que se passa nos tribunais. Pode parecer estranho, mas eu acho que depois mais à frente fará sentido. Nos tribunais, como na sociedade, de facto, as mulheres são um dos principais alvos de preconceitos.
Em muitas sentenças judiciais percebe-se, em alguns casos de uma forma mais subtil, noutros mais evidente, uma legitimação relativamente ao poder de disciplina que os homens têm sobre as mulheres, quando elas transgridem aqueles que são considerados os papéis tradicionais. Houve um estudo feito por Conceição Gomes, que dirigiu uma equipa que comparou 500 decisões judiciais relacionadas com o crime de violência doméstica, num estudo apresentado em 2016, onde é referido que nos tribunais portugueses subsiste uma cultura de tolerância muito forte relativamente à violência exercida contra as mulheres no espaço doméstico, que se traduz nas decisões de suspensão de penas de prisão e na procura de atenuantes e desculpantes. E neste caso eu acrescento que se traduz também na falta de atenção que o legislador tem dado a estas matérias, onde obviamente há vítimas que são homens e são mulheres, no entanto a esmagadora maioria são de facto as mulheres, e daí eu focar-me mais neste ponto. Há aqui três acórdãos que eu gostava de mencionar. Um deles é muito conhecido, possivelmente já ouviram falar, é um acórdão do Supremo Tribunal de Justiça de 1989, que diz respeito à violação de duas turistas, em que no acórdão é referido que estas contribuíram para a violação, porque as duas ofendidas, que eram raparigas novas, mulheres feitas, não hesitaram em vir para a estrada pedir boleia a quem passava, em plena cotada do macho ibérico. E portanto esta foi a fundamentação dos juízes. No fundo quiseram dizer que a culpa não foi dos agressores, mas foi das vítimas. Num outro podemos ler que o adultério da mulher é uma conduta que a sociedade sempre condenou e condena fortemente. Repare-se que é só o adultério da mulher, não é o adultério do homem também. São as mulheres honestas as primeiras a estigmatizar as adúlteras, portanto as últimas não são honestas. E por último, se vê com alguma compreensão a violência exercida pelo homem traído, vexado e humilhado pela mulher. Neste último acórdão, que é um acórdão do Supremo Tribunal Administrativo de 2014, houve aqui a redução de um valor de compensação, portanto 172 mil euros para 111 mil euros, que a maternidade Alfredo da Costa teria que pagar a uma mulher que ficou impedida de ter relações sexuais com normalidade depois de ter sido operada naquela instituição. Um dos argumentos invocados pelo juiz foi que a doente já tinha 50 anos e dois filhos e estava numa idade em que a sexualidade já não tem importância que assuma em idades mais jovens e, portanto, operou esta redução. Esta pessoa recorreu, e bem, para o Tribunal Europeu dos Direitos do Homem, que discordou e considerou que esta decisão se baseava em estereótipos de género ligados ao papel subalterno da mulher e à sua função procriadora. E portanto, no fundo, porque é que eu menciono todos estes exemplos? Porque isto reflete esta sociedade machista em que vivemos. Por sua vez, as redes sociais deixam a descoberto ainda mais estas circunstâncias, ou seja, nós não podemos esquecer que juízes, procuradores, polícias são pessoas como nós. Eu não sei se se recordam de um caso que houve há pouco tempo, em que um jovem num direto do Instagram, com algumas centenas de pessoas a assistir, admite que tinha violado uma jovem, aliás diz até que a tinha deixado no chão à espera que o INEM chegasse, e inclusivamente até diz o nome da vítima. Depois veio-se a verificar que realmente não houve uma violação, talvez tenha havido alguma coação. A questão é que este jovem achou que seria, como é que eu ia dizer, positivo, que seria engraçado afirmar publicamente que tinha violado uma outra pessoa. E, portanto, isto é obviamente sinal de preocupação. Teve efeitos também para a vítima, que, tendo sido vítima de violação ou não, depois acabou por ter aqui um grande foco da sociedade, portanto, a identidade dela foi publicitada e ela depois até acabou por dar entrevistas. E, portanto, temos aqui várias questões que o online trazem de formas diferentes. Portanto, este tipo de situações, aliados a comentários que se vêem nas redes sociais, quando, por exemplo, aparecem notícias de violação, nestas circunstâncias é muito comum nós vermos comentários a dizer que a culpa foi da vítima, que ela não se devia ter vestido de determinada forma, que não devia ter saído à noite, que não deveria ter
bebido, que não devia ter saído com um grupo de homens, portanto, uma série de comentários que, uma vez mais, desculpabilizam o agressor e culpabilizam a vítima. As redes sociais, lá está, como eu disse, deixam tudo isto a descoberto, ou seja, o que antes, se calhar, acontecia de uma forma mais privada e, neste momento, todos temos acesso a estes comentários, a estas partilhas, a estes posts. Recordo também, e este, pronto, isto deu na televisão, portanto não foi online, mas também elucida relativamente à cultura que nós ainda temos, mas que estamos obviamente num caminho de evolução. Não sei se recordam de uma entrevista que houve em tempos a um taxista, eu julgo que foi numa manifestação, em que ele refere que as leis são como as virgens, são para ser violadas. E, portanto, isto para dizer o quê? Que o machismo existe no nosso dia-a-dia e as redes sociais oferecem as condições ideais para a sua exposição. Ou seja, pronto, aqui é inevitável a inovação tecnológica, o aumento da utilização das redes sociais, a facilidade de criação e partilha de conteúdos digitais tem levado ao aumento deste tipo de considerações, ou pelo menos ao conhecimento que temos deles, e portanto situações que antes ficavam apenas perante quem estava presente, hoje em dia são feitas publicamente para um sem número de pessoas e ganhando obviamente aqui especial gravidade. Estas redes sociais têm sido uma ferramenta para partilhar todo o tipo de informação e em muitos casos é muito benéfico e informação legítima, mas noutros casos também tem informação que não devia ser partilhada ou por não ser verdade ou por ser privada e também é importante aqui nós criarmos mecanismos de proteção que obviamente não são fáceis de se perceber quais é que são os mais eficientes. Gostaria então agora de falar especificamente no caso da partilha de conteúdo não autorizado e divulgação não consentida de fotografias ou vídeos de caráter sexual. Este é infelizmente um fenómeno cada vez mais comum. Falo das situações nas quais está em causa a recolha sem... Por vezes não, a pessoa nem sequer sabe que lhe são retiradas fotografias ou vídeos. Ou também há a situação em que essas fotografias ou vídeos são feitos consensualmente, mas não com o objetivo ou com o intuito da divulgação ou publicitação. Conforme eu disse já no início, houve aqui um estudo feito pela Cyber Civil Rights Initiative, que revelou que 90% das vítimas desta transmissão de dados não, de conteúdos íntimos não autorizados são mulheres, portanto 90% é um número muito elevado e os agressores são quase 100% homens, embora não na totalidade, mas quase. E portanto estamos aqui também perante um crime de género e daí também ter feito toda aquela introdução porque acho que isto realmente é um problema que é complexo e vai além desta questão em particular do assédio nas redes sociais. Continuando, esta questão destas partilhas destes conteúdos podem ser ex-parceiros, ocorrendo esta situação normalmente no término da relação amorosa, é uma forma de humilhação ou retaliação pelo fim, e é este efeito que costuma-se chamar revenge porn. Depois há as outras situações em que as pessoas nem sequer se conhecem, podem ser hackers, agressores sexuais, nestes casos chama-se o sextortion, em que há situações em que alguém ameaça distribuir conteúdo de natureza pessoal e confidencial caso a pessoa em causa não forneça imagens de natureza sexual, favores sexuais ou dinheiro. Para termos noção da quantidade de casos que acontecem, todos os meses a rede social do Facebook recebe cerca de 500 mil denúncias de situações de divulgação não consentida de conteúdos digitais de caráter sexual. Isto dá uma média de 16 mil casos por dia. Portanto, isto é altamente preocupante. De facto, as plataformas têm feito um esforço para responder eficazmente a este problema, mas claramente não está a ser suficiente e de alguma forma julgo que também devemos exigir cada vez mais responsabilização a estas plataformas e portanto há necessidade destas adotarem comportamentos que permitam rapidamente eliminar este tipo de publicações, porque sabemos quanto mais tempo ficam online, maior é o número de pessoas que têm acesso a elas. Em Portugal, em concreto,
verificou-se um aumento da divulgação deste tipo de conteúdos. Aumentou com o confinamento, portanto, o facto das pessoas não poderem estar presencialmente fez com que recorressem às novas tecnologias para fazer estas partilhas. Depois houve o surgimento de vários grupos no Telegram e também no WhatsApp, e, portanto, são grupos em que de forma ilícita se partilham conteúdos digitais, envolvendo mulheres e todo o tipo de comentários. E, portanto, era muito importante, aliás, denunciar estes grupos, não é? Portanto, alertar para isto, eu sei que não é fácil, as pessoas, quem lá está normalmente é porque tem interesse em assistir, mas ainda assim é preciso fazer este apelo. Eu gostava de dizer ainda, eu não estou a contar o tempo, se entretanto virem que estou a chegar ao limite do tempo, por favor digam. A divulgação destas imagens tem danos graves para as vítimas, afeta a vida pessoal, social e profissional, ou seja, estes conteúdos depois podem ser vistos por qualquer pessoa, sejam amigos, sejam companheiros, familiares. Também, infelizmente, é normal estas imagens serem acompanhadas de informação pessoal da vítima, o que faz com que depois as pessoas as consigam identificar, e acaba por encorajar estranhos a contactar a vítima, quer através de contactos telefónicos ou por e-mail, com mensagens humilhantes, ameaçadoras, portanto, também de teor sexual, e obviamente que isto incute ainda mais medo e sentimento de humilhação nas vítimas. Para além disso, obviamente que esta situação tem impactos ao nível da saúde mental, são comuns situações de depressão, ansiedade, stress pós-traumático, e em algumas situações mais graves já levou a situações de suicídio. Também, ao nível laboral, as vítimas sofrem, em alguns casos, consequências, desde situações de humilhação perante os colegas e superiores hierárquicos, dificuldade de socialização, são conhecidos casos de pessoas que foram despedidas como resultado da divulgação online destes conteúdos, e, por outro lado, há pessoas que não conseguem arranjar trabalho por causa disso também. Houve um estudo feito pela Microsoft em 2009 que, portanto, concluiu que 80% dos empregadores consultam motores de busca para recolher informações sobre os candidatos a emprego, e cerca de 70% das vezes rejeitam os candidatos devido ao que encontram na internet. Portanto, podemos imaginar que para uma pessoa que tenha passado por uma situação destas, e que um possível empregador, fazendo pesquisa pelo seu nome, encontre este tipo de conteúdos, que de facto tenha dificuldade no acesso ao emprego. Para evitar mais abusos, muitas vítimas deixam de ter atividades online. A nível pessoal, obviamente que o encerramento das páginas pode contribuir para um aumento do isolamento. Por outro lado, manter as páginas também tem impactos, porque são confrontadas com todo o tipo de comentários e, portanto, aqui não há uma solução que seja muito fácil. Esta situação tem ainda impacto na rotina e dia-a-dia das vítimas, consequência de um constante medo que sentem que outras pessoas as reconheçam, porque as imagens às vezes são difíceis de retirar da internet, mesmo que se retirem de alguns sites, elas depois às vezes voltam a aparecer noutros, porque realmente a partir do momento em que a foto é colocada na internet perde-se aqui o controlo sobre os conteúdos. Em consequência, em Portugal têm surgido movimentos da sociedade civil que alertam para o problema da divulgação sem consentimento de conteúdos digitais de caráter sexual. Nasceram, no caso, dois movimentos importantes, o Não Partilhos e o Corta a Corrente, que alertam precisamente para estas situações e que dão apoio às vítimas. Atendendo à dimensão que este fenómeno assume atualmente, vários países já avançaram com a criminalização de forma autónoma da captação ou divulgação não consentida de conteúdos digitais de caráter sexual. É o caso das Filipinas, do Reino Unido, Canadá, Malta, Israel, Estados Unidos da América. Em Portugal, embora esta prática não se encontre prevista como crime autónomo, pode-se enquadrar noutros tipos de crimes, como de violência doméstica, se for no caso um casal, ou crimes contra a intimidade da vida privada ou gravação e fotografias ilícitas. Contudo, este quadro legal não tem tido um efeito dissuasor, é por isso necessário atualizá-lo e, portanto, eu fiz uma proposta não só para que este crime seja público, ou seja, qualquer pessoa possa denunciar, portanto, uma pessoa que tem conhecimento de um grupo de Telegram onde sejam transmitidos estes conteúdos, poder denunciar, e também que seja reconhecido que está aqui em causa o direito à liberdade sexual.
Para terminar, tudo isto indicia que precisamos apostar fortemente na educação sexual, uma educação que não se limite a falar de métodos contraceptivos e doenças sexualmente transmissíveis, o que obviamente é importante, mas também temos que abordar temas como a igualdade, o respeito mútuo e, muito importante, o consentimento. E, portanto, eu julgo que só mesmo aqui com a conjugação da educação e a melhoria da legislação nesta matéria, conseguiremos reduzir os casos de assédio online. As autarquias podem ter aqui, a meu ver, um papel importante, porque têm a possibilidade de promover campanhas de sensibilização, principalmente junto dos jovens, e eu julgo que aqui pode acontecer dentro e fora das escolas. É importante também que esses quadras tenham gabinetes de apoio às vítimas e que sejam gabinetes com condições, e portanto aqui as vítimas não se resumem às vítimas da violência doméstica, mas também às vítimas de violência sexual, que a meu ver é onde se enquadram estas situações de partilha de conteúdos íntimos online. É importante também disponibilizar apoio psicológico às vítimas. Sabemos que o Serviço Nacional de Saúde ainda não tem tantos psicólogos quanto seria desejável, e também sabemos que há muitas vítimas que não têm capacidade económica para pagar um, e portanto era importante que a autarquia tivesse respostas também neste âmbito. E pronto, e estas são para já as minhas sugestões e considerações, e obviamente depois estou disponível para qualquer dúvida ou questão. Obrigada. Está sem o micro. Aí agora. Obrigada. Obrigada, deputada Cristina Rodrigues. Efetivamente, de uma forma geral, indicam os estudos que as pessoas que não usam internet são mais pobres, menos letradas, normalmente encontram-se inclusivamente fora dos meios urbanos. No entanto, também sabemos que muitas das pessoas que utilizam internet têm competências digitais que precisam efetivamente ser desenvolvidas. E como referiu muito bem, existem também uma série de medidas a serem implementadas, mas que efetivamente são insuficientes. E aqui talvez o papel do design digital seja realmente fundamental, seja preponderante. Senhora Engenheira Paula Teles, grata pela disponibilidade para partilhar connosco os seus tão preciosos conhecimentos, muito obrigada. E portanto, também de encontro àquilo que referi há pouco relativamente ao que a deputada Cristina Rodrigues nos mencionou, e relativamente, claro, ao digital, ao design digital, gostaria de questionar o que é que se sabe hoje da possibilidade de termos smart cities verdadeiramente acessíveis. E quando falamos em ambientes urbanos, estamos claramente a falar, situando-nos na urbe, no entanto, a maioria dos municípios tem importantes áreas rurais, como é o caso de Coimbra, como sabemos. Existem boas práticas identificadas que possam melhorar o ambiente físico das povoações em termos de acessibilidade? E de que forma, então, é que este design digital pode ir de encontro a estas situações que a deputada Cristina Rodrigues estava precisamente a mencionar na sua oração? Bem, eu cumprimento todos os colegas de painel, agradeço o convite que me foi efetuado, é com muito gosto que estou aqui, e também cumprimento as pessoas que estão lá em casa neste serão a tentar aprender um pouco mais, pois eu, no que estive a ouvir até agora, só estive a aprender. E estava deliciada a ouvir a senhora deputada, até tenho pena de estar agora a cortar-lhe a palavra, porque estivemos aqui até agora a falar muito bem e de forma muito importante sobre a inclusão digital, e eu confesso que vou tentar fazer aqui alguma relação com o digital, não obstante o meu trabalho seja todo na infraestrutura do chão. O chão é o território. E portanto temos aqui também uma dicotomia que eu penso que poderá ser muito importante e que eu vou tentar partilhar, ver se consigo partilhar, uma dicotomia muito engraçada que poderá também nos aqui abrir para este debate, um debate que penso, pronto, estão já a ver, que é fundamental, porque se nós por um lado estamos todos a falar muito do digital e também nesta matéria que tem a ver com a inclusão, por outro, nós também temos que ter a consciência de que ainda há muito trabalho a fazer naquilo que é o território físico, como a Carla aqui acabou por referir. E nós não temos dúvida que o mundo vai ser outro a partir da pandemia.
Aliás, eu penso que também aqui já foi referido de forma ainda muito, de forma muito abrangente, mas que, aliás, o Luís Borges Gouveia também referiu que, de facto, a pandemia vai nos trazer para outras questões que são aqui colocadas e que vão afetar drasticamente, no fundo, aquilo que é hoje o direito à inclusão. Mas quando estamos a falar de desenhar cidades, e desenhar cidades usando o design universal, que é aquilo que é a base do meu conhecimento, se me permitem, de toda a minha vida profissional, que tem sido em torno do desenho inclusivo, ou seja, de que forma é que nós poderemos desenhar cidades, vilas, freguesias, territórios para o maior número de pessoas, quando sabemos que 60% das pessoas da OCDE são vulneráveis e são vulneráveis na sua capacidade de mobilidade. Eu acho que este dado aqui é importante, ou seja, quando nós projetamos, estamos aqui hoje num debate também, que no fundo tenho um motivo de autárquicas que vamos ter dentro de poucos meses, e eu penso que é muito relevante terem esta consciência de que nós, quando projetamos cidades e não temos em consideração o desenho universal, que é aquela ciência que está por trás de permitir o território, as peças que se desenha, todos os utensílios ser desenhados para ser utilizados por maior número de pessoas, nós estamos a cair na possibilidade de só estarmos a desenhar para 40% da população. Ou seja, numa franja fica de fora as crianças, as mães com carrinhos de bebê, as mulheres. E eu fico muito satisfeita por estar aqui num painel em que há esta preocupação, porque se calhar, e permitam-me que lhe diga com muita humildade, devo ter sido a primeira engenheira portuguesa a trabalhar o território e a mobilidade na perspectiva dos mais vulneráveis, onde uma das áreas que eu estudei sempre foi as mulheres, estudei as pessoas com deficiência, as mulheres e as pessoas idosas. E tenho trabalhado a minha vida toda como consultora autárquica, desenhando e planeando as cidades, mas sempre pensando que estas três áreas eram três áreas da minha preferência. E que se nós desenhássemos para todas, para todas as pessoas, estaríamos também a desenhar para estas pessoas. Ou até diria, se desenhássemos para elas, estaríamos a desenhar para todas. E neste pós-Covid, nós não sabemos se ainda estamos no pós-Covid, mas nesta tentativa de sair do Covid, nós sabemos que há duas palavras-chave para quem desenha as cidades. Uma delas é a humanização do território e a outra é a descarbonização. Nós não temos qualquer dúvida que nós temos que encontrar soluções no espaço físico para nós trabalharmos um ambiente mais sustentável. Ou não fosse, estas imagens que estão aqui à frente, seriam imagens que apareceram nos últimos anos nas televisões portuguesas, e que nenhum de nós, que já temos aqui alguma idade, não somos propriamente miúdos com 20 anos, só víamos estas imagens nos continentes que não eram europeus. E de repente os incêndios, os ciclones, tomaram conta dos ecrãs e das aberturas de telejornais e nós percebíamos que estávamos numa situação de alterações climáticas. E portanto, éramos confrontados com novas equações quando projetávamos e quando planeávamos cidades. E isso é algo muito relevante, principalmente quando sabemos que se nós só projetávamos para 40% da população, imaginem agora nesta situação de mais vulnerabilidade. Por outro lado, nós tínhamos um item muito importante, que eu costumo dizer que era um parâmetro que estava a entrar em grande plenitude nos nossos desenhos e no nosso planeamento, que era esta capacidade enorme de vivermos 100 anos. E esta era uma parte boa, que eu tenho trabalhado muito e que tenho tentado demonstrar também aos meus amigos autarcas e aos meus alunos na universidade e às minhas equipas com quem trabalho, é que nós temos que aproveitar sempre a oportunidade de desenhar para desenhar bem. E desenhar bem é desenhar também incluindo estas pessoas que há muito pouco tempo atrás, e eu basta pensar na minha geração em que a minha avó à noite ficava sentada no sofá a ver a telenovela que dava apenas num canal, mais tarde quatro canais, e hoje os avós dos meus filhos nem sequer ficam à frente da televisão a ver uma telenovela e muito mais à noite querem passear, querem sair e querem ir ter com as amigas e também conduzem já até tarde e também já trabalham numa vida profissional compatibilizando com a vida profissional e há portanto aqui um mundo que se abria antes da Covid, que nós, planeadores do território, tentávamos conjugar naquilo que era o desenho das nossas cidades para permitir não só a vida para quem vive até mais tarde, mas também a introdução de uma mudança de género na própria sociedade. E havia um terceiro parâmetro que eu trabalho desde o início nele, mesmo desde o início da minha vida profissional, eu diria, não é bem desde o início, mas há 25 anos. E que tem a ver com a minha condição de ter sido mãe há 25 anos. Há 25 anos eu percebi que sendo mãe tinha um carrinho bebê
e descobri que as cidades não eram amigáveis para uma mãe que tinha um carrinho de bebê. E então comecei a trabalhar e a estudar, e a ler, e a estudar, e a ler, e a estudar, e percebi que tinha saído da faculdade em 93 e nunca um professor me ensinou que eu teria que projetar cidades para pessoas com deficiência, para pessoas diferentes, para pessoas com incapacidade. E eu aí percebi que estava, não era deficiente, não tinha incapacidade, mas o facto de eu ter um carrinho de bebê era uma circunstância que me levava a uma total imobilidade. E foi nessa altura que então comecei a mudar todo o meu leque de engenharia civil, que trabalhava o território e o planeamento das cidades, e que comecei-me a focar nesta matéria e a trabalhar em particular em Portugal, nesta matéria das cidades amigas dos cidadãos. E percebi que havia um trabalho imenso por fazer, isto já é, portanto, a seguir ao fim dos anos 90, e no início deste século, quando em 2003 se dá o Ano Europeu das Pessoas com Deficiência, eu tive uma ideia, que era de facto ter que estudar isto a sério e ajudar o meu país a melhorar o seu desenho urbano, a melhorar as condições de mobilidade de um território de norte a sul, do interior ao litoral, e mostrando imagens como as que estão aqui à frente, que são imagens que nós vemos em todas as cidades e em todas as vilas do nosso país a todo momento, e que elas próprias nos fazem demonstrar, nos demonstram que se uma pessoa tiver mobilidade reduzida, se tiver uma cadeira de rodas, se tiver uma mãe com um carrinho de bebê, ou se estivermos numa condição, por exemplo, como o José Mário, de termos dificuldades de visão, nós percebemos que não temos qualquer possibilidade de nos deslocarmos. E, portanto, fui estudando, fui radiografando o nosso país, fui trabalhando com os governos sucessivos, fui dando aulas na universidade, fui escrevendo, fui lendo, fui aprendendo, fui coordenando equipas, e fui passando esta mensagem aos autarcas que era preciso trabalhar esta matéria das acessibilidades quando se desenha o território. Ou seja, se por um lado a ação social, ou se por um lado as questões de natureza social se preocupavam muito com algumas necessidades, até diria de natureza mais imaterial e mais social, por outro, eu continuava a achar, eu tinha percebido que uma engenheira, ou um arquiteto, ou um geógrafo, ou um planeador tinham muito para dar à comunidade em matéria também de inclusão naquilo que era o seu próprio território, o desenho do território e da geografia do território. E, portanto, há uma coisa que foi muito clara, é que o território tinha que ser para todos. E este é o percurso que eu faço desde o Ano Europeu das Pessoas com Mobilidade Reduzida, ou das Pessoas com Deficiência, em 2003, ajudando a criar um timeline até hoje, que vai introduzindo leis, que vai introduzindo legislação, que vai introduzindo normas, que vai introduzindo projetos com o governo, que vai introduzindo pressão junto das entidades governamentais, etc, etc, na Europa, em Portugal, para que nós tivéssemos uma introdução gradual, mas sistematizada, de uma mudança de paradigma em mobilidade. E logo em 2003, quando coordeno a Rede Nacional de Cidades e Vilas com Mobilidade, com a IAPLA, e desde logo entraram 80 municípios, onde a Câmara de Coimbra também entrou, e portanto estávamos em 2003, onde pela primeira vez olhava para o seu território de forma piloto, num estudo piloto, e percebia que tinha debilidades para corrigir. Em 2010 o Governo lança o projeto RAMPA, que é o Regime de Apoio aos Municípios para a Acessibilidade, e aí tem uma preocupação em financiar vários municípios, e financiaram 107 projetos com 17 milhões de euros apenas para planear, para caracterizar, para fazer o diagnóstico e verificar quais eram os problemas que existiam em matéria de acessibilidades, quer fosse no espaço público, nos edifícios de utilização pública, nos transportes, na comunicação e na própria infacilidade. De resto, a infacilidade é aquela que trabalha em a plataforma digital, que há bocadinho aqui foi referida, portanto, é outra parte que nós fomos trabalhando e com preocupações do Estado. E posso-lhes dizer que tive a honra de coordenar o projeto RAMPA na cidade de Coimbra. Aliás, fica aqui à vossa frente o nosso mapa das acessibilidades de Coimbra. Isto não é para estar aqui agora a discutir, não é esse o objetivo, é simplesmente para fazer uma passagem de mensagem que em 105 municípios nós trabalhamos o território mais urbano, localizando quais eram os percursos no espaço público que eram acessíveis e estão aqui representados a verde, os percursos que eram inacessíveis e estão a vermelho. Note-se, devem estar a ver um vermelho interrompido, um tracejado, já agora porquê? Porque se tiver daltónicos nesta ação que estamos aqui, o vermelho e o verde têm exatamente a mesma cor, e portanto a única forma de diferenciarem este meu mapa é através da forma, por isso é que é tracejado
e outras linha contínua, portanto, para verem o que é que nós chegamos quando estamos a desenhar e quando estamos a planear e quando queremos comunicar em matéria de acessibilidade, e para todo este mapa de Coimbra havia uma prioridade de intervenção, um valor de estimativa orçamental para cada rua, soluções em tipologia e um mapa de intervenção. Pronto, a verdade é que, entretanto, o governo cai, o governo seguinte faz uma descontinuação, descontinua a parte do rampa que vinha, um pacote para financiar estas operações, e a verdade é que estes elementos que são de Coimbra, que estão aqui a ver, na altura, e já agora é bom sublinhar, à época de 2013, não quer dizer que hoje já não estejam alguns corrigidos, mas estávamos a falar de passeios muito exíguos, que não permitem nem sequer estar uma paragem de autocarro, e ao estar uma paragem de autocarro, que vejam aqui, é óbvio que se a paragem está neste passeio como está, não tem espaço para passar uma pessoa com cadeira de rodas, muito menos para pessoas cegas poderem se deslocar. Vejam o que é uma rua com pilaretes a todo momento, e que, se nós pensarmos na deslocação de uma pessoa cega, é impossível. Ou então, de passeios que não são rebaixados para as passadeiras, passeios que têm buracos, que têm permanentemente árvores no meio dos passeios. Bem, um conjunto enorme de barreiras arquitetónicas, urbanísticas e de outra natureza. Há então uma procura muito grande do Portugal 2020 trabalhar esta matéria de uma vez por todas, e eu tive a honra de poder fazer pressão para que houvesse um artigo no próprio Portugal 2020, no financiamento, que dissesse que todas as intervenções no espaço público ou nos edifícios de acesso público deveriam garantir o respeito pelas condições de acessibilidade de um lado para todos. E aquilo que eu vos posso dizer é que hoje estamos quase a fechar o pacote do 2020, já estamos quase a entrar, agora vamos entrar no PRR, a seguir vamos entrar no Portal 2020, estão muitas obras a serem terminadas, há projetos a serem terminados, e muita coisa está a ser feita no nosso país, infelizmente, inacessível. E, portanto, isto não está a funcionar. Houve aplicação de quadros comunitários em matérias de PARUs, de PERUs, de PMTs, de PEDUs, são designações, mas quem está aí desse lado e sabe do que eu estou a falar, de planos de financiamento europeu para matérias de mobilidade e de regeneração urbana, tudo isto deveria ter sido contemplado, alguns obviamente foram e melhoraram, mas não foram a 100%. E, portanto, em 2019, eu sou presidente de uma comissão de uma CT 177 do IPQ, que faz normas através de um grupo de voluntariado, e fizemos as primeiras normas em Portugal para os pavimentos estáteis e espaço público exterior. E é uma nota que eu deixo aqui, porque há muitas autarquias que nem sequer sabem da existência destas normas, e que estas normas, se forem aplicadas, podem não só melhorar o sistema de qualidade, como permitir a inclusão de muitas pessoas, e estão disponíveis no IPQ, portanto deveriam ser utilizadas. E, portanto, a aposta na mobilidade e no desenho urbano, eu entendo que ela pode ser vista como uma forma inequívoca do direito à cidade. O direito não é só, obviamente, o direito digital, nem só outro tipo de direito. Se me permitem, eu acho que nós estamos a viver uma época que, se repararem, fala-se muito de um direito essencial, e a senhora deputada está aqui, sabe muito bem que aquilo se tem falado a nível do governo e que vai haver financiamentos, é o direito à habitação. Eu entendo que é o primeiro direito. Se quem não tiver habitação, não, é por aí que tem que começar, não é possível, não é? Mas eu diria que o segundo maior direito que nós devemos ter é o direito à mobilidade. Depois de termos habitação, se nós não tivermos direito à mobilidade, nós não temos direito à cultura, não temos direito à saúde, não temos direito à educação, não temos direito aos serviços, nem temos direito ao emprego, nem à sociabilização. Portanto, nós somos pessoas excluídas. E, portanto, termos imagens como esta que está aqui, que nos permite, há tantos anos, eu visitar Valença e perceber que pintavam as ruas da cidade com um grafismo que era para dar a ideia de que ali não poderia haver pilaretes, que ali não poderia haver árvores, que ali não poderia haver nenhum tipo de barreiras, é algo muito importante que nós começávamos a trabalhar, que tivemos a honra de muitos planeadores do território, como Jaime Lerner, que faleceu há cerca de um mês, brasileiro, foi prefeito, foi professor das universidades, arquiteto. Ele explicou muito bem, escreveu, deixou-nos um património imenso de urbanismo tático, de possibilidades incríveis de podermos trabalhar as cidades como se fôssemos médicos, como fôssemos cirurgiões, que estamos quase como por acupuntura, ou seja, vamos melhorar uma rua e sabemos que, se melhorarmos essa rua, poderemos melhorar um conjunto de ruas no seu entorno. E isso, sim? Força.
Sim, e isso deu-nos uma possibilidade também de, por exemplo, trabalhar, de ele trabalhar os transportes a nível, na escala mundial, foi em Curitiba, mas com uma explicação e com uma metodologia que foi bebida pelo mundo inteiro. Eu recordo-me há muitos anos atrás querer ir ansiosamente a Curitiba para ver de que forma é que os transportes em Curitiba eram acessíveis, e ele criou este mecanismo de entrada por um lado, saída por outro, que se hoje tivéssemos em Portugal ou na Europa, muitos deles estava resolvida a questão da Covid, porque tudo isto tem uma disciplina de entrada e de saída, não há cruzamento de pessoas, elas estão com um espaçamento, e isso permitiu um método muito interessante de trabalhar. De resto, recordo que a Rua Cor-de-Rosa em Lisboa, muito recente, é uma atitude de urbanismo tático também, que era uma rua com problemas enormes, como sabem, de droga, de prostituição, de vandalismo, e que de repente um simples design, uma mudança de funções e de usos permite ser uma rua amigável, acessível, e agora com o Covid focou-se também a Rua Azul, portanto vai-se aumentando. Mas nós na altura íamos a Pontevedra, e eu quando comecei a trabalhar esta matéria das acessibilidades e do desenho universal, e a primeira questão que nós fizemos foi ir a Pontevedra. Não era preciso ir a Londres, nem ir a Paris, nem a Copenhaga, bastava ir aqui à Galiza, aí eu digo assim porque é muito fácil ir aqui à Galiza, a Pontevedra, e vermos que todo o trabalho de uma autarquia que está lá há 21 anos, trabalhou todas as políticas urbanas em matéria da mobilidade urbana inclusiva. E através da mobilidade, eles fizeram obras de requalificação urbana, fizeram obras de ruas que eram amigas de todos, criaram momentos de estadia e de convívio, tiraram os carros, colocaram estacionamentos subterrâneos, não permitiram, por exemplo, os grandes centros comerciais na cidade, apostaram no comércio tradicional, permitiram que os meninos fossem para a escola a pé, fizeram com que houvesse caminhos para da escola, que as crianças não conhecessem a escola e a cidade através do carro de trás do banco dos pais, que elas fossem autónomas, que se aprendessem a defender. E esta fotografia que eu tirei aqui foi, pai, há um mês e meio, andei atrás desta pessoa com carrinho, com cadeira de rodas, que ela, e eu tenho um filme dela que não vou aqui passar. Eu fiquei espantada com a velocidade, eu não conseguia ter tempo nem agilidade para filmar a rapidez com que ele andava a passear e ir se encontrar com os amigos em Pontevedra, portanto, para verem o que é uma cidade inclusiva. Portanto, não são coisas desta natureza que estão aqui a ver à frente que nos vão resolver as questões. Se por um lado temos cidades na Europa e no mundo a pensarem na inclusão, como aqui acabei de referir, por outro lado temos, por exemplo, Veneza, que é das cidades que eu mais gosto, mas que está permanentemente a construir equipamentos e infraestruturas que não são acessíveis, numa cidade que já é tão difícil. Veja-se uma ponte de arquiteto estrela, que neste caso é de Calatrava, e até para os turistas isto não permite muita acessibilidade. E, portanto, o que é que nós temos feito? Temos trabalhado em muitas cidades, e eu em particular, Beja, por exemplo, pegar no centro histórico de Beja, que é também património, que temos questões muito difíceis de aprovação de projetos por causa da direção da cultura, e fazer percursos ao longo da cidade que vão agora entrar em obras para levantar zonas mais irregulares de calçada e integrar um percurso acessível para todos. E nós acreditamos que este percurso acessível, numa cidade que é capital distrito, que está em queda, que está a ter cada vez menos pessoas e ao mesmo tempo a ter cada vez mais pessoas envelhecidas e com maiores vulnerabilidades, nós acreditamos que isto vai ser determinante. Senão também, neste momento, Évora, estamos a trabalhar em Évora e a fazer exatamente a mesma coisa. Évora é património da humanidade, mas não é um território inclusivo, tem muitos problemas. Vejam o que é esta senhora com o carrinho de bebê, que anda aqui à procura de encontrar um lajeado mais confortável para fazer a sua deslocação. E, portanto, nem sempre são pessoas com deficiência, podem ser executivos, podem ser pessoas com carrinhos de compras, etc. Há 15 anos, a primeira rota acessível que foi desenhada na Europa foi em Portimão. Eu tive honra de coordenar esse projeto, criou-se 8 km de rota de percurso acessível, que a certa altura permitiu, numa extensão enormíssima da cidade, pessoas com mobilidade reduzida poderem andar de forma autónoma. Passados uns anos, haviam dados estatísticos que as pessoas tinham aumentado a nível da escolha do destino turístico para ir para Portimão, porque realmente tinham percursos. As pessoas idosas poderiam inclusivamente ficar pela cidade enquanto outros mais jovens iriam até à praia, poderiam usar todo este sistema, e isso foi algo muito, muito importante. Mas há outras boas práticas que Coimbra também, na próxima década, vamos pensar assim, tem que também mudar. E eu digo Coimbra porque também conheço muito bem, que é igual a muitos outros sítios.
Vejam que aqui até nem é calçada de calcário, estamos aqui a falar da Roca de onde eu sou, em que no, perante uma vila de granito e que também tem algum património, não fosse ter também o convento, houve a preocupação de se integrar a um percurso mais confortável em Lajeado. Uma preocupação das passadeiras, que são o sítio onde há mais atropelamentos, onde é mais difícil realmente o atravessar, não serem nunca em paralelo, porque isso é um erro completo para quem tem dificuldades de atravessamento, quem tem dificuldades de mobilidade. Uma senhora de tacão alto tem muita dificuldade de passar numa passadeira, por exemplo. Portanto, há que ter esse respeito também pela mulher. Fizemos itinerários turísticos para o Turismo de Portugal. O Turismo de Portugal fez um projeto em que eu também tive nessa coordenação de nós localizarmos as rotas principais de acessibilidade, porque tinham percebido que Portugal, sendo um destino turístico nos últimos anos, tinha que também ser um território que trouxesse para cá pessoas idosas e famílias. Nomeadamente famílias com crianças e também com apoio aos mais idosos. E, portanto, nós tivemos que ir à procura destes percursos acessíveis, desde das capitais de distrito todas e depois também algumas cidades que têm algum património, e isso está a ser trabalhado, está na página do Turismo de Portugal e é uma das ferramentas que se utiliza hoje no destino. Mas há também um trabalho muito importante. Como vocês sabem, e quem está hoje na política pública, sabe que nos últimos meses temos falado muito na Europa nas cidades 15 minutos. Nós estamos a viver um tempo muito importante que temos que transformar as nossas cidades em cidades de 15 minutos. Para isso nós vamos precisar de quê? Vamos precisar muito das questões das plataformas digitais, sim. Nós vamos trabalhar muito em teletrabalho, quem puder vai ter que trabalhar mais em teletrabalho, e eu sou um caso desses que não tenho dúvida que o meu escritório onde eu estou neste momento vai poder ter um dia, dois dias por semana em que pessoas, nossos colaboradores podem ficar em casa a trabalhar, e portanto isso vai ser importante na diminuição das cadeias de locação e vai contribuir para melhorar a descarbonização e portanto melhorar o nosso planeta, e portanto nós temos que transformar rapidamente o nosso território em lugares mais amigáveis. Começámos a desenhar, a fazer isto em Braga, em vários bairros que têm cerca de 40 mil habitantes, quatro bairros, a fazer com que o trânsito não seja de atravessamento, em que não haja muito espaço de tapete asfalto. E, portanto, estamos a apertar as faixas de rodagem, estamos a aumentar os passeios, a introduzir ciclovias, a sobrelevar passadeiras, a permitir com que pessoas possam andar na rua, em que os jovens, as crianças e os idosos possam encontrarem-se nas partes geracionais e nesses estratos sociais geracionais. Ou seja, aqui é muito importante dizer que o meu trabalho é da escala urbana à escala humana. É aqui que eu consigo e que eu me sinto bem, que é quando consigo trabalhar esta capacidade de acupuntura urbana, como vou chamando, aliás, vou dizendo muito que trabalho a medicina da célula viva que é a cidade, no fundo é exatamente isso. Estas imagens que estão aqui à vossa frente são dos trabalhos que eu acho mais com mais resultados que nós temos em Portugal neste momento em matéria de inclusão, que é obviamente Vila Moura. Claro que Vila Moura não é um território difícil e, portanto, também tem alguma questão financeira a ajudar, e foi tudo possível porque é uma cidade planeada, mas há 15 anos que sofre uma transformação, porque há 15 anos não tinha passeios para pessoas em cadeira de rodas. Hoje tem para pessoas em cadeira de rodas, para cegos em toda a extensão do seu local. Estas riscas que estamos aqui a ver são as marcas de cegos que nós construímos desde 2007 e levamos a toda a extensão de Vila Moura, e já estamos a colocar agora, vai começar a iniciar-se para a quarteira. Nós colocamos flores nas entradas das passadeiras, justamente para não termos parques, não termos estacionamento, que é normalmente aquilo que retira a visibilidade quando alguém atravessa a passadeira, colocando sempre as tais marcas para cegos e de orientação às pessoas cegas nas passadeiras. Colocamos braille nos caixotes do lixo, temos os corredores das infraestruturas, nada está fora do sítio, e estamos cada vez mais a transformar. Veja-se essas imagens da nossa obra mais recente, inaugurada há um mês atrás, em que eram áreas de estacionamentos por todo lado, abusivos e outros não só, e em que hoje temos alamedas para pessoas, em que o desenho universal e a ergonomia do design universal de todo o equipamento imobiliário urbano é o nosso objetivo. Nós conseguimos ter hoje pessoas com todas as limitações a utilizarem esses espaços e de forma integrada. Não é como às vezes eu vejo, que é
um edifício ter uma bela escada na sua entrada, como a Casa da Música no Porto, por exemplo, e depois tem uma rampa nas traseiras ou um elevador nas traseiras para aqueles que são mais vulneráveis. Isso não é fazer cidades inclusivas e, portanto, nós temos que aproveitar a requalificação urbana. Esta é de outra cidade, que é Aveiro, que foi agora também acabada de inaugurar. Vejam o que é a humanização e as pessoas apropriarem-se do espaço físico com muitas debilidades e estarem a aproveitar aquilo que mais belo nós temos, que mais precisamos também para a nossa saúde mental, porque a saúde também é, e a saúde pública também passa por aí, que é nós também podermos sair de nossa casa ou do nosso emprego e ficarmos a ver e a apanhar vitamina D e observar a paisagem. Isso é tudo feito. E, portanto, estas acessibilidades no património, como por exemplo esta, e estou mesmo a terminar, que foi a capacidade de vermos as acessibilidades há um mês para cá, num castelo, que é o Castelo de Palmela, e este rapaz, que é uma pessoa com mobilidade reduzida, que esteve à minha beira e que nasceu em Palmela e nunca tinha visto a paisagem do Salo, não conhecia o que era ver Troia ao longe, e que depois de nós trabalharmos mais de 10 anos a conseguir convencer a cultura e as instituições do Estado que o património só servia se fosse para todos, ele ficou parado, ele não conseguia fazer mais nada que não fosse espantado a olhar para a paisagem. E aquela paisagem, as lágrimas caíam-lhe. E eu estava ao lado dele e eu percebi nessa altura que aquele exercício que eu fiz em Penafiel há mais de 15 anos, que foi criar uma maquete para as pessoas que eram cegas, que não conseguiam ver a cidade de Penafiel, e que através de uma maquete pública e urbana com 7 ou 8 metros de comprimento e toda moldada para que pessoas pudessem andar no seu entorno, poderia para muitos que tinham algumas incapacidades ser o único momento de sentirem a orografia do local, as casas, as ruas, as praças, o edificado. Eu percebi que exatamente era exatamente isso que nós queríamos. Por isso, caros amigos, caras pessoas que estão em casa e que nos estão aqui a ouvir, com esta imagem muito baralhada, mas que eu acho que explica num mosaico vivo de que é uma alegria enorme nós que desenhamos o território e que estamos por detrás muitas vezes das decisões políticas, que somos nós planeadores do território. Podemos explicar que se uma cidade for desenhada para uma pessoa com deficiência, se for desenhada para uma pessoa idosa, ela está a ser desenhada para todos. E a cidade é boa para os meninos que vão para a escola e que podem começar a caminhar a pé, porque estamos com meninos com muita obesidade. É boa para as pessoas poderem ir às compras. É boa para o turismo que temos e precisamos que ele volte rapidamente a encher e a brilhar também tudo isto. Mas que tudo isto é trabalhado de forma geral numa integração perfeita com todos os modos de mobilidade, com todas as estações, com o intermodal, com os transportes públicos e as plataformas de informação. As plataformas digitais são absolutamente determinantes para cozer todo este material numa questão muito clara. É que precisamos de transmitir rapidamente às crianças. Os jovens, as crianças, são a nossa esperança. Da mesma maneira que estudaram a reciclagem e nos obrigaram, nós adultos, a fazermos reciclagem, nós continuamos todos os dias a levar às escolas dos nossos municípios, à medida que fazemos os planos de mobilidade, estamos a levar conhecimento às escolas para lhes explicar, primeiro, que há meninos diferentes no saber, no género, na religião, nas políticas, na forma de caminhar e de andar e de ver e de ouvir. Há meninos diferentes. E depois, que todos eles têm o direito à cidade e têm direito à mobilidade. E, portanto, é nesta quase magia que nós vamos trabalhando todos os dias com esta capacidade sempre permanente e constante, que é, no dia que nós desenharmos cidades para os meninos voltarem a brincar na rua, nós vamos, nesse dia, ter uma cidade desenhada para todos e vamos ter maior direito à cidade e vamos ter uma cidade muito mais inclusiva para todos. Portanto, eu agradeço a todos a vossa atenção, estou disponível e disposta, naturalmente, para as perguntas que me forem colocadas, sendo certo que gostava que daqui, desta plataforma física, que foi aquela que eu expliquei mais, façam a devida transformação para aquilo que são a necessidade das plataformas digitais, para podermos usar os transportes, as bicicletas públicas, descobrir as cidades através do smartphone que nos vai indicando todos os dias e a toda a hora para onde é que nós podemos ir e que tudo isso só é possível de fazer. Agora, não adianta termos grandes plataformas digitais se o nosso chão continuar a não nos permitir sair de casa. E, portanto, há aqui um trabalho muito integrado a fazer e um trabalho muito importante de eliminar barreiras a construir pelo futuro. Muito obrigada. Eu vou tirar, entretanto. E penso que já estamos. Muito obrigada, engenheira Paula Teles. Obrigada.
A forma apaixonada como fala das coisas, daquilo que sabe e daquilo que faz, é realmente extraordinário. Mas parei-me um bocadinho no tempo, peço desculpa, mas não é fácil. Não, não, Mário, já me conhece, sabe que não é fácil conseguir dar a ideia, passar para aí que temos muito ainda que fazer, não é? Mas que temos feito alguma coisa, mas temos muito para fazer. Sim, muito foi feito, muito ainda há a caminhar, sem dúvida. E, portanto, não se estendeu do tempo de todo, pelo contrário, falou daquilo que todos nós desejamos, de lugares mais amigáveis, de lugares que serão mais felizes, que serão mais ricos em diversas vertentes, como é óbvio, e portanto, no fundo, serão cidades mais apetecíveis também, e mais apetecíveis a todos os níveis. E aqui chamaria aqui ao nosso debate o Sr. Professor Luís Borges Gouveia, falando destas cidades mais felizes, mais ricas, mais apetecíveis, serão também mais apetecíveis, por exemplo, para os nossos jovens, para reter talentos. E aqui reportando-me um pouco também àquilo que são os nómadas digitais, de que forma é que nós, tendo esta cidade no chão mais apetecível, e portanto passando do chão, de que forma é que nós conseguimos reter os nossos jovens talentos, por exemplo, através de trabalhos, como também a engenheira Paula Teles falou, do teletrabalho, portanto do trabalho à distância. Desde logo medindo as intensidades, não é? E as intensidades começam por ser as básicas associadas com os conceitos, que é quanto tempo eu demoro a ir do A ao B. Lá está a cidade dos 15 minutos, que é um conceito base, até que ponto é que aquilo que em inglês se diz walking distance. Uhum. Não é? Que é a capacidade de uma pessoa perceber que se de manhã não precisar do carro, não precisar de combater o tráfego, isso é um aumento de qualidade de vida significativo. Hoje em dia, com o digital, nós temos uma relação com o espaço e o tempo que tem uma fusão muito grande entre aquilo que é o espaço profissional, que não toma tempo, é feito para nos libertar, que é para nos a produzir libertação, isto é, quanto mais tempo livre eu tenho, mais posso estar em conjunto. E, portanto, os espaços sociais, os espaços de fruição, que nas cidades eram as praças, hoje em dia readquirem uma nova dimensão, porque têm que ser praças cruzadas com o digital, não é? Ora, não é necessariamente verdade que os nómadas digitais sejam boa notícia para os espaços urbanos. Os nómadas digitais é a fuga para contextos que sejam mais próximos daquilo que é o nosso imaginário coletivo. Lá estão os valores partilhados, não é? Nomeadamente os espaços ao pé da praia, ou de ermitas, ou... E que tem a ver com os nossos sentidos, não é? Que é o silêncio, não haver poluição luminosa, portanto, que é um aspecto interessante, que não tarda muito com a descarbonização, as nossas cidades estão muito iluminadas, vão ter que estar iluminadas de uma forma mais seletiva, já não é só uma questão de LEDs e de consumo de energia, mas também da própria intensidade luminosa, não é? Um número muito significativo dos nossos jovens sofrem de problemas e distúrbios do sono, e em parte essa poluição luminosa terá um impacto. Outro impacto muito grande, já agora, que eu acho que era importante e que eu sinto como algo que não está a ser cuidado até pelo poder político, por um excesso de leis. Também nós temos muita legislação, muita sobrecarga, e às vezes, para resolvermos alguns problemas de forma reativa, criamos leis terríveis. E uma das leis que eu acho muito complicada é a lei da limpeza dos terrenos e daquilo que é o abate de árvores em contexto urbano. Nós temos cidades pouco verdes, com poucas árvores, e um dos sentidos acaba por ser muito agredido, que é o barulho. Portanto, o barulho nos pavimentos que temos, que asfalto é um pavimento que faz muito, muito barulho, apesar dos motores serem já não de combustão, mas elétricos, nós acabamos por, a falta de árvores são barreiras sonoras fantásticas, elas não existirem.
e com implicações também ao nível da saúde, nomeadamente das alergias. A lei para limpar os terrenos teve como subproduto o abate significativo de árvores. Portanto, uma das boas medidas e que nós vamos extinguir o espaço onde os nossos nómadas digitais vão gostar de estar são espaços de silêncio, espaços verdes e espaços também que sejam de acesso digital facilitado, nomeadamente, e essa é outra das questões também importantes do ponto de vista político, porque se está a tornar um problema, uma dor de cabeça muito grande no contexto nacional, que é o acesso 5G, que vai ser essencial para as nossas cidades e para a sua integração, para a fusão entre os espaços físicos e os espaços digitais, não é? Porque, apesar de tudo, indo com a nossa cultura, com os nossos 900 anos de história de continuidade, não é? Nos conhecermos pais, filhos, e por aí adiante, e a grande grandeza de uma comunidade é a capacidade de a partilha de valores e de haver uma integração, é os netos têm o tempo necessário para contar as histórias. A quem é que as conta? São os avós, e portanto é essa passagem intergeracional que é um legado muito importante, é aquilo que é a fábrica da comunidade. E para isso é preciso que eles estejam perto, não é? E é perto fisicamente. E, portanto, a escala humana, do que já aqui foi falado, é essencial e as nossas cidades têm que ser cidades desenhadas a esse nível. Por exemplo, falou-se aqui de Curitiba, que é uma cidade de 2 milhões de habitantes e consegue, numa escala completamente diferente da nossa, porque é que nós não conseguimos nas nossas escalas? Ainda temos, por exemplo, Coimbra, que é possível fazer percursos a pé, não é? Tanto ter essa parte. Portanto, aqui são algumas das ideias, um bocado a bolso, mas que mostra como estas coisas têm que ser integradas com aquilo que realmente une as pessoas, não é? E que pode ser sustentável porque não é resultado exterior, mas é mantido, cuidado por nós como algo que nos é útil, não é? Qualquer um de nós tem um conjunto de prioridades. Ora, uns querem comer certo tipo de comidas, outros querem ser vegetarianos, outros por necessidade, não é? Portanto, todos nós temos uma quantidade de energia que está focada. Portanto, e só coletivamente é que nós conseguimos manter aquilo que é essencial. Eu, enfim, chamo a atenção que todas as cidades vão ter propostas de valor que vão ser diferentes, todas com vantagens e desvantagens, mas que têm que estar focadas numa proposta de valor que seja sustentável. Portanto, esse é um aspecto que a mim me parece mais importante, não é? E é isso que eu quero dizer com a partilha de valores, não é? Portanto, em concreto. Não é? E falei demais, não é? Portanto, não, nem de todo. Obrigada, professor Lisboa. Todos falamos de direitos. E há bem pouco tempo foi publicada a Lei 27 de 2001, que é uma lei que está inclusivamente a causar bastante polémica, como todos sabemos, mas é uma lei que fala precisamente do direito, dos direitos humanos na era digital. E eu aqui perguntava à senhora deputada Cristina Rodrigues, pensando na internet como um direito, e pensando que este direito à internet é também um direito de aceder a outros direitos, utilizando a internet é um direito de aceder a outros direitos, como o acesso pleno à saúde, à educação, à cultura, à inovação, a emprego, inclusivamente. Como é que vê estas desigualdades que ainda persistem, nomeadamente, e falando aqui em concreto da cidade de Coimbra, e durante a pandemia isto ficou completamente explanado, que há muitos locais que ainda não têm internet de banda larga, não têm o 5G que o professor Luís Borges Gouveia referia agora mesmo, e que tiveram grandes dificuldades, famílias completas em casa, tiveram grandes dificuldades em permanecer ligados os filhos à escola, os pais ao seu local de trabalho, para além depois de todas as outras infraestruturas, nomeadamente uma família, por exemplo, com 5 pessoas, provavelmente não tem 5 computadores. Portanto, de que forma é que vê estes direitos
e estas desigualdades que parece terem se acentuado com a pandemia. Sim, de facto a pandemia deixou ainda mais evidentes muitas fragilidades do nosso sistema a vários níveis, portanto não só no que diz respeito ao acesso à internet, mas em muitas outras áreas. Relativamente a esta questão da internet, de facto essa lei, e apesar da controvérsia que ela tem gerado por causa do artigo 6º e da censura ou não haver censura, tem outros pontos que são muito importantes. E um dos pontos importantes é de facto aqui o reconhecimento de que o facto das pessoas não conseguirem aceder à internet é um fator de desigualdade. E que limita as suas oportunidades. E, portanto, acho que é muito importante ter havido por parte da Assembleia da República esse reconhecimento e também a vontade de tornar a internet acessível. Depois, efetivamente, eu relativamente à realidade de Coimbra em particular não tenho conhecimento, mas julgo que isto terá acontecido um pouco por todo o país. Pelo menos aqui no meu distrito, que é o de Setúbal, houve de facto várias comunidades que já estavam numa situação de vulnerabilidade que se acentuou, porque de facto, especialmente no que diz respeito às crianças que ficaram em casa e que supostamente teriam aulas online, que não tinham nem acesso à internet nem computadores, e portanto, uma vez mais, acentua-se aqui a desigualdade e as oportunidades e, portanto, é uma situação que realmente tem que ser vista com muito cuidado. Houve situações de, por exemplo, associações, movimentos de cidadãos que se juntaram para conseguir entregar computadores às famílias, mas depois as pessoas não sabiam trabalhar com eles. Portanto, também a esse nível há desigualdade, não basta entregar os equipamentos, é preciso ajudar estas famílias depois também a saberem trabalhar com eles. E, portanto, é isto, ou seja, eu acho que essa lei realmente, nesse ponto, é muito importante e noutros pontos também que fala, portanto, que relativamente a ser um fator de promoção também da igualdade, do combate às fake news e por aí adiante, portanto, tem vários pontos importantes. No que diz respeito a esta conversa, efetivamente, o acesso à internet, o acesso universal à internet, eu julgo que nos dias de hoje é absolutamente fundamental. Obrigada, Sra. Deputada. Estão a cair uma série de questões e falando aqui rapidamente será para a Sra. Engenheira Paula Teles. Olhando em concreto para a cidade de Coimbra, visto que a conhece bem, pode já ter alguns anos, mas no fundo conhece bem a cidade de Coimbra, o que é que se pode fazer para melhorar as acessibilidades para todos e para todas? Muito bem, grande pergunta e espero dar uma resposta curta, porque o que é preciso fazer é não perder oportunidades, e não perder oportunidades é começar desde logo a fazer primeiro todos os projetos que sejam feitos de novo na cidade, e eu digo todos sem exceção, sejam de praças, de ruas, sejam projetos a nível dos transportes, das interfaces ou até mesmo dos edifícios, é fazer com que eles sejam inclusivos. E isso não é fazer nada de especial, é aplicar a lei portuguesa. Temos uma lei em Portugal, que é o Decreto-Lei 163 de 2006, de 8 de agosto, que diz exatamente isso e que explica tudo. Aliás, eu tive a honra de desenhar essa lei, que é a única lei desenhada na Europa. Portanto, Portugal tem uma lei que é a única lei desenhada na Europa, imagino o que é, porque na altura, pela ausência da aplicação da lei, uma secretária de Estado que nós tivemos, que foi a doutora Idália Serrão, a certa altura ficava perplexa como é que ninguém aplicava a lei. E chamou-me um dia e disse, olha, Paula, tenha paciência, mas é assim, eu vou-lhe pedir, é assim, isto tem que ser desenhado, porque os engenheiros que não percebem, os arquitetos não entendem, e as coisas estão a ser mal feitas. E, portanto, veja o esforço que houve de parte do governo, e depois também em todos nós que fomos aplicando, quando outros não aplicam a lei. Portanto, eu diria que é algo muito simples. E eu peço desculpa, não é um assunto técnico, é político. É haver a determinação e a vontade política para, sabendo dessa circunstância, que todos os dias continuam a desenhar-se territórios que não são para todos, quando estiverem nessa atitude, nessa atividade política, dizer assim, meus amigos, a partir de hoje não pode haver mais nenhum projeto que não inclua. Segundo lugar, temos a parte do que já está feito. E o que está feito
Não é possível fazer de um dia para o outro. E é isso que chama-se então planeamento. Temos que pegar e pegar nesse plano que eu fiz há 12 anos e revisitar o plano, atualizá-lo, porque eu diria que 80% dele ele deve estar na mesma, porque já estou a revisitar noutras cidades e está praticamente em 10 anos a coisa melhorou 15, 20%, e alguns nem sequer sabiam do plano neste preciso momento, até porque neste momento vai abrir um financiamento já dentro do PRR, que já está estipulada, está alencada uma verba de 48 milhões de euros para eliminar barreiras arquitetónicas no espaço público e nos edifícios, para as câmaras municipais que tiverem esse plano atualizado. E, portanto, a Câmara de Coimbra já teve o plano que foi feito há 12 anos, deve atualizá-lo, ou seja, deve ver o que é que está mesmo ainda que não está acessível, elencar as prioridades de intervenção do espaço público e dos edifícios à luz de hoje, porque a cidade por vezes tem hoje, ou está mais para um lado, imagino, claro que o centro histórico está na mesma, mas as cidades também foram crescendo, foram se trabalhando para outros lugares, houve centros de educação, centros escolares que passaram as escolas que foram fechadas e estão no outro lado, portanto há um reposicionamento por vezes dos equipamentos prioritários, portanto fazer esse trabalho, que é um trabalho integrado, multidisciplinar, mas que foque essas acessibilidades, e elencar as prioridades de intervenção. E a partir deste momento, eu diria do próximo ano, primeiro concorrer a fundos comunitários para eliminar barreiras nas ruas, nas artérias, nas praças, nos equipamentos que já foram identificados e que já estão nas propostas de correção, e segundo lugar, ir começando paulatinamente a fazer projetos de eliminação de barreiras. Eu posso dizer que há barreiras que se podem tirar de um momento para o outro a custo zero, só apenas com o trabalho dos funcionários da Câmara, costumo dizer dos armazéns gerais, que são os funcionários que estão no terreno do trânsito, das obras municipais e que podem empurrar, melhorar, tapar buracos, etc. E depois há, claro, outro tipo de trabalhos que exigem já um projeto mais complexo, mas que se pode fazer e que se vai fazendo. Portanto, eu, se me permite, eu acho que nós não podemos perder essas oportunidades que estão em cima da mesa. Todos os municípios vão ter milhões de euros nos próximos tempos. Nós estamos num momento muito difícil da pandemia, sim, mas temos que compreender também e entender que, estando nós num espaço europeu, vamos ter um envelope financeiro muito forte também, e que a mobilidade é o terceiro pilar de grande investimento do setor público. E, portanto, eu gostava que já agora, que também em Coimbra, que é um sítio que gosto muito e onde não tenho visto muito trabalho deste feito no terreno, e atenção, não sou empreiteira, portanto não sou eu que vou ganhar com isto, estou à vontade, mas gostava muito que politicamente tivessem na consciência esta mudança importante que há de inclusão, e que se fizermos este trabalho nós não gastamos mais dinheiro, simplesmente estamos a aproveitar as oportunidades de incluir e de desenhar para todos. E, no, e temos 10 anos para fazer isto. Portanto, o cronómetro começou. 2030, temos que ter muito trabalho feito de natureza das alterações climáticas e da descarbonização, portanto há aqui um trabalho muito grande que os autarcas vão ter que fazer nos próximos tempos numa mudança de paradigma de mobilidade, onde aquilo que foi aqui referido é não só em deixar de utilizar tanto o automóvel, que é o maior veículo, maior utilização dos padrões de mobilidade, em que ronda os 60% a 70%, também Coimbra, tem que passar a ser o modo andar a pé, vai ter que ser o primeiro modo mais utilizável, a bicicleta vai ter que também entrar neste modelo dos modos sustentáveis, dos modos suaves, etc., mas não chega só à mobilidade, vai ser necessário, de facto, um trabalho de urbanismo, de criar mais policentros, mais centros que se vão multiplicar, como aqui foi referido também, no sentido de nos diminuir as locações, de nós termos um urbanismo de proximidade que nos permita, no sítio onde nós estamos a viver, ter aqueles mínimos necessários de ir à farmácia, de ir à papelaria, de ir à confeitaria, de ir à mercearia, e isso não existiu nas últimas décadas em Portugal em matéria de ordenamento do território. Assente num PDM, um PDM muito de áreas monofuncionais, em que ora era as áreas desportivas, ora as áreas escolares, ora as áreas empresariais, e portanto nós fomos empurrando as pessoas a viver numas periferias cada vez mais longínquas, a estarem super dependentes do automóvel, e isso tudo levou-nos a chegar aqui a uma situação de uma grande pandemia na escala global, em que sabemos perfeitamente que temos
temos que mudar esta atitude. Eu penso que se nós tivermos este trabalho rapidamente feito, nós vamos também ter um trabalho feito de forma simultânea para as pessoas que têm mais dificuldades de mobilidade. E, portanto, por outro lado, se nós nas últimas décadas tivéssemos feito o trabalho que deveríamos ter feito por obrigatoriedade de implementação e cumprimento das leis que temos no nosso país, ou seja, desenhando e projetando territórios para todas as pessoas que são deficientes, que têm capacidade ou que são mais vulneráveis, nós hoje teríamos, se calhar, grande problema da pandemia teríamos resolvido, porque nos entornos das nossas habitações, muitos de nós não podemos sair de casa. Se nós tivermos dificuldade pela ausência que aqui foi referida, e muito bem, da ausência de uma cortina verde grande, de uma estrutura verde que entretanto desapareceu, e da importância que de facto ela tem na nossa caminhabilidade e na nossa vida. Como Gell diz, que é a vida entre os edifícios, e no fundo o que nós fazemos, nós que planeamos, nós trabalhamos a vida entre edifícios, e ela estava simplesmente circunscrita aonde? Na infraestrutura rodoviária, e nós hoje temos que ver que é entre os edifícios que vamos ter que trabalhar, porque nós temos que ter espaço para tudo, nomeadamente para a vivência das intergerações, como aqui foi referido. E isso vai nos dar mais autonomia nas próprias crianças, vai nos aumentar a segurança, se calhar vai-nos levar a um trabalho urbano de uma maior inclusão. E, portanto, é um trabalho multidisciplinar, é uma visão muito holística, mas eu peço desculpa, mas os técnicos há muitos anos que já vão trabalhando isto. Nós precisamos de políticos fortes, que não tenham medo das decisões e que tenham a consciência que em 4 anos, que é o ciclo autárquico, não fazem quase nada. Portanto, quem for começar uma autarquia, o que eu ando a dizer e pregar é 4 anos para planear, 4 anos para projetar e 4 anos para fazer obras. Isto pensando em 12 anos, portanto vejam a importância que também os políticos têm de perceber que não se pode fazer medidas avulso, não se pode trabalhar o imediato muitas das vezes, que tem que haver aqui uma consciência pública muito grande, que é também de planear e de organizar um programa, uma estratégia, que independentemente de amanhã sermos nós ou não a estar lá, ela tem que ter sequência, e não podemos estar sempre a mudar todas as cidades, todas as estratégias e a ter métodos diferentes. Muito obrigada, Engenheira Paula Teles. Cidades, enfim, que vivam mais o sentimento familiar também serão cidades mais atentas, e sobretudo cidades mais atentas a estas desigualdades que há pouco a senhora deputada Cristina Rodrigues referia, relativamente quer às mulheres, quer às crianças, entre outras. Eu sei que a senhora deputada vai ter que se retirar, entretanto, e gostaria que nos pudesse dar uma última palavra, e desde já muito grata por ter aceito este nosso convite e por ter partilhado todas estas ideias connosco nesta noite de tertúlia. Muito obrigada, deputada. Bom, eu só queria de facto agradecer o convite, agradecer também mesmo a oportunidade de estar aqui e estarmos a debater estes temas de vertentes tão diferentes e de perspectivas tão diferentes, mas que apesar de tudo têm um elo comum, não é? Que de facto é a inclusão. E pronto, e foi um gosto estar convosco e estou disponível para aquilo que for necessário. Muito obrigada e o resto de uma boa noite a todos e todas. Muito obrigada e uma boa noite. Obrigada. Muito obrigada. Senhor professor Luís Borges Gouveia, com a transição digital ganhamos consciência de que a forma como vivemos, nos divertimos, trabalhamos, enfim, estudamos, já não está, como o professor muito bem diz, embaralhada com o mundo atual. E, portanto, de que forma é que esta consciência nos impele para a mudança? E de que forma que também conseguimos chegar a quem ainda não consegue, por diversos motivos, acompanhar esta transição? Pois, esse é o grande desafio, mas é um desafio coletivo, não é? E a mim parece-me que nós falamos muito de direitos, muito pouco de deveres. Falamos muito de leis, mas muito pouco de regulamentos. Falamos muito daquilo que os outros devem fazer e muito pouco daquilo que nós devemos fazer. Há uma dimensão cultural destes aspectos e, se calhar, também uma falta de conhecimento da história, não é? E, muito provavelmente, um dos primeiros aspectos importantes a lidar, não é? É com a decisão política, é que a decisão política é a escolha, não é? Há que definir o arte possível, mas que é a escolha.
muito provavelmente, ela tem que ser também alinhada com aquilo que é o financiamento disponível. E também com a sua operacionalização, que nós, neste momento, em termos de contexto nacional e com o PPRR, temos um enorme e monstruoso desafio de execução. E provavelmente faz lembrar um bocado aquilo que aconteceu no Brasil há uns anos atrás, com a ideia, ainda no tempo da presidência Lula da Silva, em que havia a ideia de dotar, e era, portanto, percebendo que nos Estados Unidos uma das questões essenciais para fazer uma economia forte era a circulação de pessoas e de bens. Então, nos Estados Unidos isso foi feito primeiro com os caminhos de ferro, posteriormente com as autoestradas e posteriormente ainda com os aviões, e essa era a mobilidade rápida que fez. Aliás, foi essa que, de uma forma muito inteligente, o Bin Laden atacou com os aviões, né? Portanto, foi muito, muito inteligente ao quebrar essa força que é a força central, o motor da economia dos Estados Unidos. Então, no Brasil, aquilo que se pensa é que todas as cidades com 100 mil habitantes vão criar o seu aeroporto. Portanto, isto parece móvel, parece uma boa medida. O que acontece é que se esqueceram, é que se todos decidirem abrir a porta ao mesmo tempo, a corrente de ar é tão grande que não há recursos, nem económicos, nem operacionais, que é para mobilizar a possibilidade de fazer centenas de aeroportos no país, não é? Portanto, esta coisa é muito simples. E nós corremos sempre o risco de, quando falamos de generalidades, quando não vemos quais são, fazer as coisas da base. E a base são as pessoas, e são as comunidades e a capacidade de as fazer. Portanto, e depois aquilo que nós conseguimos entrelaçar por aí, que é para efetivamente podermos chutar à baliza e marcar, não é? Portanto, que todos nós tenhamos grandes desafios, grandes livros, grandes ideias do que são as leis, que precisam de leis, é que depois grande parte das leis fazem o um efeito que a lei da limpeza de terrenos fez, que é matar árvores a torto e a direito, e agora vamos demorar duas ou três gerações a colocar outra vez as árvores. Bem, portanto, é um exemplo de uma boa lei, provocou uma coisa funesta com imensos efeitos, desde as alergias, etc. São gerações, portanto, o custo real disto é enorme. O mesmo acontece com todas as leis. Portanto, todas as leis, enquanto instrumento de política pública, é uma tecnologia, e todas as tecnologias, desde o nuclear a qualquer uma, têm um fim duplo, isto é, positivo e negativo. E aquilo que define efetivamente fazer as coisas é a capacidade de mobilizarmos as pessoas com os recursos que temos. Portanto, cada cidade vai ter um desenvolvimento e uma lógica que também vai pôr atração da capacidade de mobilizar os fundos e as oportunidades que existem, né? Sabendo que muitas delas têm razões históricas e capacidade de atração maior ou menor, que têm acesso, por exemplo, a uma população jovem maior ou menor, que têm um legado histórico e uma lógica muito associada, e, portanto, falta-nos muito. E essa é a opinião, ler aquilo que é a possibilidade de fazer as coisas por essa via, não é? E depois temos um legado que é espetacular, não é? Portanto, eu costumo dizer que o nosso território não tem a dimensão, por exemplo, que um território, que muitos dos territórios têm, mas tem uma densidade muito grande, porque é a população vezes a ocupação contínua que esse território tem. É, portanto, e hão de reparar que poucas terras como a nossa, que tem 900 anos de história, basta andar 20 km para as pessoas falarem diferente, comerem diferente, sentirem diferente, já viram a densidade. E agora, é para isso que as terras sejam colocadas em carga, e a carga são as pessoas, e portanto. Efetivamente, por exemplo, a proteger um terreno de arder, uma floresta de arder, é preciso habitá-la. Que é para ter uma cidade segura, é preciso ela ter circulação.
E, portanto, lá voltamos nós, apesar de todas as tecnologias e todas as leis e todas as ideias muito interessantes, a voltar ao essencial, que é ter pessoas. E nós estamos com um problema, estamos todos a ficar muito velhos e precisamos de novas pessoas. Portanto, um dos jogos importantes para se ganhar nos próximos tempos tem de ser atrair as criancinhas. Estão a ver como há, às vezes há coisas bem mais simples. E até há uma coisa muito feminina, não é? Portanto, aqui é muito interessante perceber isto. Mas um dos problemas provavelmente mais importantes que nós temos no século XXI é o envelhecimento da nossa terra. Portanto, quantos de nós é que analisar o nosso território, vemos o mapa dos talentos, aquilo que nós podemos fazer, que é para depois termos decisão política para o fazer, e verificamos quantos jovens temos, qual é a idade média, como é que nós podemos atrair os nómadas digitais, que é uma boa ideia de atrair, e um processo de inclusão importante é termos essa gente nova, que é para poluir a nossa gente, porque eles vão nos obrigar a melhorar as nossas sociedades, a transformar os percursos, a fazer com que seja sustentável a utilização de serviços de conveniência, ou eles próprios criam, não é? Portanto, há aqui uma lógica que é como é que nós capturamos pessoas. E esse é um aspecto que eu acho que vai definir os vencedores em termos de território, não é? Em termos nacionais e nas cidades, não é? Portanto, esse vai ser um dos jogos interessantes de colocar. Muito obrigada. Talvez aqui uma última questão também para a senhora engenheira Paula Teles. Falou que quem pegar numa autarquia deve começar pelo diagnóstico e depois, sem dúvida, o planeamento. Mas eu desafiava um pouquinho mais além. Quais poderiam ser duas ou três prioridades de ação para o município que se quer tornar verdadeiramente inclusivo em termos de ambiente físico? A nível do quando eu referi o planeamento, tem a ver justamente para nós, para que a própria Câmara Municipal saiba para onde é que deve começar, não é? Pronto, isso aí é um caso, é claro, porque normalmente os dinheiros são escassos, não podemos transformar todas as ruas em ruas acessíveis de repente, e também depois porque há a logística da cidade, pronto, há tudo aqui, todos esses mecanismos da célula que é viva e que tem que funcionar. Eu diria que daquilo que são as barreiras arquitetónicas e que nós vimos na altura aí, e não tenho quase qualquer dúvida, a primeira provavelmente é a nível dos passeios. Portanto, os passeios foram já na altura a barreira número um que se viu que tinha mais problema, ou porque não há passeios sequer, e à medida que vamos para zonas menos urbanas, menos passeios temos. Aliás, nós ainda vivemos até um país muito à volta da infraestrutura rodoviária, que eram as estradas de Portugal, que tinham arabermas, algumas, ainda temos muitas cidades em que as estradas passam justamente no meio e ainda estão sobre a alçada das infraestruturas de Portugal, depois as câmaras nem sequer podem fazer transformação urbana, e é um problema, como nós sabemos, e portanto andam pessoas a caminhar nas bermas muitas das vezes, o que é uma coisa complicadíssima, mas por outro lado também depois, quando existem passeios, eles são de facto muito apertados. Nós, o clima, a meteorologia em Coimbra não é muito diferente do Porto, claro que o Porto é maior, mas eu costumo a brincar dizer que aqui no Porto, quando uma pessoa vai do guarda-chuva para passar por outra, uma delas tem que ir para a rua, tem que andar no meio dos carros, porque nenhum quase, portanto, não, é para terem ideia da área que nós precisamos para um guarda-chuva. Se fizermos em planta, duas pessoas com cadeira de rodas ocupam essa mesma área, portanto, nós não precisamos falar de pessoas com deficiência, basta falar que se a cidade não estiver preparada para duas pessoas andarem de guarda-chuva, significa que não está preparada para essa questão. Portanto, há que fazer essa transformação. Claro que uma coisa era há 20 anos atrás, ou até diria há 15, ou eu até diria há 10 anos atrás. Outra coisa é hoje, que nós vemos que o desenho urbano tem que revolucionar mesmo, porque nós temos que fazer duas coisas em simultâneo. Temos que permitir a acessibilidade, mas temos que garantir a descarbonização.
E, portanto, significa que não é só aumentar passeios, é aproveitar essa enorme oportunidade para fazer uma revolução na cidade, uma transformação na cidade, nos modos de mobilidade. E onde temos dois sentidos de trânsito, tem que passar a um sentido. Onde há três faixas de rodagem, tem que passar a dois. Onde há dois sentidos e estacionamentos dos dois lados, epá, é sentido único, se calhar. Um dos lugares de estacionamento tem que ser para resgatar espaço ao estacionamento, para aumentar o passeio. Muitas das vezes uma das faixas de rodagem é para ciclovia. Mesmo em Coimbra, que temos um território com uma orografia difícil, hoje nós sabemos, e os fundos comunitários estão a financiar bicicletas elétricas, as próprias universidades estão com projetos de bicicletas elétricas. Muitas vezes os jovens nem sequer aderem porque depois não têm onde carregar, não têm carregamento, a cidade toda ela não está preparada nem sequer para ter pontos de estacionamento. Quer dizer, isto não pode ser com medida avulso. Quando uma coisa acontece, tem que acontecer um conjunto imediato de outras ações que tem que levar à mudança cultural da mobilidade. E, portanto, como estou aqui a tentar referir, o passeio sim é uma prioridade, mas esse passeio tem que trabalhar em sintonia e ao mesmo tempo com uma mudança de mobilidade. Daí que as cidades hoje não se podem isentar, nem se podem negligenciar de um trabalho sistematizado que nós chamamos de planeamento da mobilidade urbana sustentável. Eu diria que se por um lado tem que trabalhar os planos de acessibilidade e do desenho universal, que é dotar a cidade de uma plataforma que dê para todos poderem caminhar de forma livre e autónoma, todos sem exceção, na sua diferença. Por outro lado, tem que trabalhar o planeamento da mobilidade urbana sustentável, que é um exercício que a Europa há muito tempo está a pedir e exigir aos Estados-membros europeus para fazerem e que Portugal tem simplesmente colocado a cabecinha debaixo da almofada. E não tem feito. Eu posso dizer que em 308 municípios, neste momento, deve haver no país cerca de 20 autarquias que estão a desenvolver planos de mobilidade urbana sustentável, porque isso tem que ser feito exatamente ao mesmo tempo, ou seja, as pessoas mais vulneráveis só podem recuperar e ter espaço físico nessa infraestrutura física se houver uma mudança de mobilidade daqueles que não são vulneráveis, daqueles que estão em idade ativa, que vão todos os dias para o trabalho, e haver também uma mudança desse paradigma de mobilidade. Poderia dizer que um dos segundos pontos mais importantes das acessibilidades, se calhar, são as plataformas, os interfaces. E aqui dou também uma pista. Não chega a ter transporte público. Vem muito dinheiro para o transporte público. Nós vamos ter cidades que vão apostar e vão ter milhões e milhões de euros para fazer canais, corredores BRT, que são corredores dedicados ao transporte público. Isso é fundamental, é, porque nós estamos numa fila de trânsito e vemos ao lado o transporte público parado, então eu continuo a estar no meu carro porque sempre estou a ouvir música sozinha, estou a falar com quem quero e não tenho ninguém em cima de mim. É muito isso. Eu só consigo pensar que posso deixar, ter vantagem de deixar o meu carro em casa, quando vir que ao meu lado, quem vai no transporte público está a andar muito mais rápido. Portanto, tem mais vantagens sobre mim, da mesma coisa que eu digo transporte público, digo a bicicleta pública, por exemplo, ou outra bicicleta. Ou seja, mas para isto, para que isto aconteça, nós temos que trabalhar o ponto modal. E esse ponto modal é exatamente o sítio nó onde nós saímos do modo de andar a pé para entrar num autocarro, ou saímos do estacionamento para entrar no transporte público, ou deixamos a bicicleta para entrar no transporte público. E esses nós são extremamente importantes em matéria de acessibilidade. E eu diria que no país inteiro e também em Coimbra, mais de 90% das paragens não são para todos, não são inclusivas, nem não tens plataforma para uma pessoa com deficiência estar de forma segura, de forma autónoma, abrigada da chuva, do vento ou até do chão, que às vezes nem tem as mínimas condições. Portanto, quando temos por vezes um transporte que já é deficiente, que já não tem, não é rápido, que não é flexível, que não tem uma grande frequência, que nem sequer nós sabemos quando é que ele vai passar, porque também as plataformas digitais não existem quase ainda adaptadas àquilo que é. Por outro lado, também posso dizer que há uma aposta muito grande em vários municípios que chegam a dizer que já têm 3, 4 aplicações, mas ainda não tem sistema a funcionar, porque cada sistema de mobilidade tem uma aplicação. Isso não pode ser. Nós não podemos estar em frente na paragem de autocarro e ter uma aplicação para saber quando é que chega a essa paragem o transporte público rodoviário privado, mais o transporte público da cidade, mais a bicicleta não sei o quê, mais apanhar a rodoviária, mais o comboio. Não. Nós também temos que aprender, temos que trabalhar de forma integrada e inteligente naquilo que são as smart cities e aquilo que as plataformas digitais nos podem oferecer para levar
ajudarmos nós, cidadãos, portadores ou não de deficiência ou incapacidade, a deixarmos o nosso conforto do nosso automóvel e utilizarmos os transportes e a mobilidade pública, não é? E partilhada. E isso é algo que vai ser nos próximos tempos. Mas esse ponto está estudado por vários peritos e por vários, inclusivamente, doutorados em matéria de mobilidade, que é a maior fratura das cadeias de deslocação. São as estações, sejam elas estações ferroviárias para outro modo, multimodais, interfaces ou mesmo uma simples paragem de um abrigo, um postulete de um abrigo para um transporte público. E, portanto, acho que de forma muito paradigmática, se a cidade de Guimarães trabalhar com muita clareza e muita determinação em melhorar primeiro os passeios e depois a trabalhar os nossos modos de interface para os transportes, acesso aos transportes públicos, eu acho que poderá brevemente ter uma contribuição fantástica em matéria de inclusão, mas nada como depois o José Mário e as outras pessoas que têm mobilidade reduzida ou qualquer uma de nós na condição, nem que seja de mulher, como eu disse há bocadinho, de tacão alto, a passear na cidade de Coimbra, podermos dizer aonde é que nós podemos andar, não é? E podemos dizer se a cidade está ou não preparada para todas as pessoas e, portanto, o futuro assim o dirá. Muito obrigada. Deixaria uma frase, temos muito pouco tempo, uma frase para fecharmos, senhor professor Luís Borges Gouveia. Aqui um bocado aquela que acho que poderia, aquela frase que inicialmente partilhei, não é? A mim parece-me que é a ideia que somos todos vulneráveis, portanto, e que cuidamos das pessoas em conjunto, em comunidade. Portanto, e a questão da inclusão é cada vez mais uma questão coletiva que tem que ser integrada para a própria sobrevivência de cada um de nós nessa comunidade. Não é? Portanto, isso é uma mudança de atitude que, se todos nós percebermos que ganhamos com isso, acabamos por ser bem mais felizes, não é? E esse é a mensagem. Objetivo. Muito obrigada. Senhora Engenheira Paula Teles, da escala humana à escala urbana. Se nós desenharmos uma cidade para o ser humano, estamos a desenhar a cidade para termos mais saúde pública e para ter mais qualidade de vida. A grande missão de nós que desenhamos cidades e do meu trabalho em particular e de um conjunto de pessoas que fazem o que eu vou fazendo também, não é mobilidade, como eu vou dizendo, nem é urbanismo. O nosso objetivo, a nossa missão é desenhar cidades para as pessoas terem mais qualidade de vida. E hoje o território vai ter que ser mais de proximidade, vamos ter que diminuir as cadeias de locação, vamos aprender a viver mais com as intergerações, como diziam aqui com os nossos avós e com a família e com os nossos amigos, e portanto termos uma vida mais saudável, e isso só se poderá fazer se nós também desenharmos a cidade para todos sem exceção, e portanto a inclusão, o desenho universal será uma ferramenta imprescindível nas políticas urbanas e nos modelos técnicos de apoio à decisão. Retiro aqui só umas últimas palavras: o diagnóstico, planeamento, prioridades, parcerias, pessoas, transformação, sustentabilidade e inclusão. Efetivamente, a criação de um ecossistema com a participação e desenvolvimento das pessoas, das comunidades, inovador, criativo, tornará esta comunidade mais apetecível, mais rica, como eu referi há pouco, em todas as vertentes. Finalizamos aqui então esta tertúlia Inclusão Digital e Ambientes Inclusivos e agradecemos uma vez mais a participação, os conhecimentos partilhados, a disponibilidade dos nossos convidados, o Sr. Professor Luís Borges Gouveia, a Sra. Deputada Cristina Rodrigues, que já saiu, e a Sra. Engenheira Paula Teles. Muito obrigada mais uma vez por esta maravilhosa partilha. Uma boa noite a todos. E para todos, não só os que nos acompanham, mas para todos aqueles que poderão ver de forma assíncrona esta nossa tertúlia na página do Facebook do Juntos Somos Coimbra. Obrigada e uma boa noite a todos. Muito obrigada a todos. Muitas felicidades para o vosso projeto. Boa noite a todos.